Está ligado. Tá, pronto. Então, boa noite a todos. Não sei se ouve. Ouve? Sim. Então, boa noite a todos. Começo por cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara, os companheiros de mesa, caríssimos deputados, os senhores presidentes de junta de freguesia, Sr. Vice-Presidente, as senhoras vereadoras, os funcionários do município, e de uma forma especial agradecer de todo o esforço que desenvolveram para que pudéssemos fazer esta Assembleia descentralizada. É sempre um trabalho acrescido. Os óculos para tirar. Ao público que está presente, muito obrigado também, e àqueles que nos acompanham via streaming. Foi-me dito que eventualmente o streaming poderá não correr muito bem por alguns problemas de rede. De qualquer forma, foi feito um esforço enorme pelos funcionários do município, da área da informática, para que as coisas corram bem, portanto vamos esperar que sim. É a nossa segunda Assembleia descentralizada. E eu queria agradecer de forma particular ao Sr. Presidente da Junta, o António José Fialho Cartacho, por nos ter acolhido, à direção da sociedade também por nos ter cedido o espaço e por ter aquecido o espaço e proporcionar-nos um ambiente ameno, creio eu, perante a noite fria que está lá fora, e também à banda filarmónica, não sei se é este o termo correto, porque sei que teriam aqui atividades e que tiveram que fazer alterações na sua agenda para que a Assembleia pudesse decorrer aqui. O descentralizar tem estas coisas, mas apesar de tudo consideramos que o trabalho acrescido que pode dar compensa pelo facto de nos aproximarmos das pessoas, por virmos também às freguesias e por abrirmos a Assembleia Municipal àqueles que estão um bocadinho mais longe da sede do município. Portanto, muito obrigada a todos, e só podemos estar aqui efetivamente porque houve boa vontade e os esforços se uniram. Antes de começar, temos, penso que cada um dos deputados tem em cima da mesa um papelinho referente à proteção de dados, e eu pedia ao Dr. Nelson, que me parece que está mais capacitado para falar sobre isto, que explicasse o porquê desse papel, apesar de, se estão recordados, sensivelmente há um ano, creio eu, na Assembleia pusemos a questão da transmissão por streaming e consta no nosso regimento. De qualquer forma, é sempre um ponto muito sensível esta questão, e portanto temos aqui algumas nuances, e eu pedi ao Dr. Nelson se nos podia esclarecer e explicar o porquê desse papel. Se faz favor. Bem, boa noite a todos. Peço-vos desculpa pela voz, mas hoje está complicado. As constipações não perdoam. Dar-vos a nota que, efetivamente, no nosso regimento da Assembleia Municipal, como a Sra. Presidente já referiu, fazia-se referência à possibilidade das transmissões das nossas reuniões por via streaming e através de redes sociais. No entanto, como é uma matéria que está em completa e em permanente evolução, optámos por pedir, e até para clarificar o entendimento, qual seria o entendimento da Comissão Nacional de Proteção de Dados, um parecer a esta entidade. Parecer que nos chegou no final de dezembro e que, em grosso modo, recomenda para estarmos todos devidamente salvaguardados relativamente a estas transmissões via streaming e através de redes sociais, que para além da previsão em regimento, ou seja, para além de termos já previsto no nosso regimento da Assembleia, que haja a necessidade de um consentimento prévio de todos os intervenientes nas sessões. E quando se fala em intervenientes, estamos a falar tanto dos membros da Assembleia, apesar de poderem ter já dado consentimento naquelas primeiras reuniões, a primeira reunião que fizemos, se não me falha a memória, esse consentimento, para além de ser verbal, deverá ser registado também por escrito, para ficar organizado um fecheiro dos consentimentos que são dados para as transmissões. Para além dos intervenientes, recomenda também este parecer que qualquer um dos intervenientes ao nível público, isso já estava a ser praticado, que antes das suas intervenções dê essa autorização também, tanto para a captação da imagem como para a captação de voz. E daí a necessidade
da distribuição desta declaração foi colocada na mesa de todos vós. Foi uma declaração que foi elaborada pela empresa que está a colaborar com os municípios associados à comunidade intermunicipal. É uma contratação que a comunidade intermunicipal fez para a implementação do regime de proteção de dados em todas as autarquias associadas, e foi uma declaração que foi elaborada e preparada em conjunto com os serviços técnicos do município e com esta empresa que nos está a dar esse apoio. Dar-vos nota aqui, pronto, com o nível do requerimento, eu estava a ver que tenho aqui à minha frente, o que se propunha é que, ao nível dos membros, haja um consentimento que seja efetuado para o mandato, para não estarmos em todas as sessões a recolher esse consentimento. Claro, o consentimento poderá ser retirado em qualquer momento, sempre que haja intenção ou haja uma alteração de vontade por parte dos membros da Assembleia, esse consentimento poderá ser retirado em qualquer momento. Por parte do público, será distribuído em conjunto com a ficha de inscrição que já constava em anexo e consta em anexo do nosso regimento da Assembleia, será distribuído também um modelo de consentimento que aí será individual por cada uma das sessões. Por outro modo, na prática, é isto que é recomendado, que se não houver, ou seja, se não houver consentimento, nomeadamente do público, temos de estar preparados, ao nível dos serviços técnicos, para cortar a emissão nesse momento. Ou seja, se houver algo, aqui o público, à partida não há captação de imagem, mas há captação de voz, e mesmo na captação de voz, se não houver esse consentimento, teremos de fazer então a interrupção da transmissão da sessão. Muito obrigado, Dr. Nelson. Alguma dúvida? Não? Então, neste momento não sei se algum dos membros da Assembleia não consente de facto a transmissão, se assim acontecer. Sim, Sr. Presidente. Sr. Presidente, só um bocadinho, porque estamos a ouvi-lo mal, desculpe. Está aí ao pé de si, creio eu. Muito obrigado. É um documento que está a ser apresentado, parece-me que é extenso e obviamente da minha parte, se calhar de alguns deputados, não teremos tempo de analisar o documento que está aqui em cima nesta sessão. Eu da minha parte levarei o documento para casa e para estudar, e na próxima reunião assim o apresentarei. Não sei se há algum parecer, alguma documentação que possa ser anexa ou que possa ser enviada aos membros da Assembleia relativamente a esta matéria. Dr. Nelson. Podemos enviar o parecer que nos foi enviado pela Comissão Nacional de Proteção de Dados, pode ser distribuído por todos os membros, sem qualquer problema. Da minha parte, durante esta sessão, não levanto qualquer objeção à transmissão, mas relativamente ao documento, reservo-me esse direito de analisar e de entregar na próxima sessão. Eu ia precisamente fazer-lhe essa questão, se durante esta sessão há algum impedimento da sua parte relativamente à transmissão. Não, pronto. Ocorre tudo como até aqui. Muito bem, obrigado. Algum dos senhores deputados também quer fazer algum comentário? Não? Pronto. Então, passada esta parte que era importante e necessária, dar-vos conhecimento de que temos uma substituição hoje. A deputada Hélia Quintas não pode estar presente e é substituída pela deputada Maria Manuela Marques. Também dar-vos conhecimento de que o deputado Rodrigo Paia, estão recordados, tinha pedido a suspensão do seu mandato temporariamente por questões profissionais e já regressou, portanto, bem-vindo à Assembleia novamente e, portanto, é ele que já nos acompanhará nas Assembleias que realizaremos. Passaria então à chamada. Maria Manuela Marques, Sandra Silva, José Luís Merca, Nuno Lavaredas, Mário Ramalho, Matilde Capucho, Ana Rita Feijão, Rogério Carreteiro,
Luís Viola, Adriana Amador, Eduardo Silva, Pedro Pinheiro, Rodrigo Paias, Vânia Ramalho, António José Cartacho, Nuno Pinto, Pedro Mata e Luís António Fonseca. Não está. Pronto. Muito bem. Então, passávamos ao período antes da ordem do dia, tendo em conta que é uma sessão ordinária da Assembleia. E passaríamos à aprovação da ata de 9 de setembro, estão recordados, portanto, na última sessão que tivemos, que foi 28 de dezembro, salvo erro, tínhamos 3 atas para aprovar, 2 delas foram aprovadas e a ata de 9 de setembro, a pedido da deputada Sandra Silva, portanto, não foi aprovada, porque a deputada pediu se poderíamos adiar essa aprovação, uma vez que não tinha tido tempo de ler com a devida atenção à ata. Portanto, neste momento, penso que estamos em condições de aprovar. Desde já digo que a ata de 29 de dezembro, ainda tendo em conta que a Assembleia foi extensa, portanto, e ainda não houve possibilidade de registrar a ata devidamente, portanto, não virá hoje a aprovação, virá a próxima Assembleia, mas temos esta de 9 de setembro para aprovar. Alguém quer fazer algum comentário relativamente a esta ata de 9 de setembro? Estamos em condições então de votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovada então por unanimidade. Dá-vos conhecimento também de que chegou à mesa a constituição do grupo municipal do Partido Socialista e... Doutor Nelson, tem aí o papel, não tem? Pois está, exatamente. De acordo com o regimento, portanto, deve ser dado conhecimento ao plenário e eu passo a nomear os membros que constituem o grupo municipal do Partido Socialista. Hélia Quintas, José Luís Merca, Mário Ramalho, Ana Rita Feijão, Eduardo Silva, Vânia Ramalho, António José Cartacho, Nuno Pinto e Luís Fonseca. A direção do grupo é assumida pela deputada Hélia Quintas e como suplente está o deputado José Luís Merca. Então temos os grupos municipais constituídos, o que significa que caso haja necessidade ou pertinência poderemos fazer a conferência de líderes. Passava a seguir a análise da correspondência. Os senhores deputados têm o mapa de correspondência. Queria ressaltar aqui fundamentalmente um aspecto. A 16 de 1 de 2023, portanto, recebemos correspondência da Presidência da Assembleia da República a dar conta de que tinha sido feita a recepção da proposta de degradação das freguesias de Campo e Campim. Foi uma boa notícia. Posteriormente recebemos também a notificação de que foi constituída uma comissão para a análise destas propostas e, portanto, da nossa parte o trabalho está feito. Agora resta que o Poder Central de facto se pronuncie sobre a intenção que nós manifestámos da desagregação. Era o que ressalvaria aqui do mapa de correspondência. Se algum dos senhores deputados quiser fazer algum comentário, algum aspecto que queira ver esclarecido, faça favor. Também aqui, também parece que é importante, aqui a questão da CIMAC, em que houve a alteração da titularidade da presidência do Conselho Intermunicipal. Eu penso que na altura... Eu e o seu deputado José Luís Merca tínhamos dito que esta presidência seria feita de forma alternada, portanto, ao longo dos 4 anos de mandato, e chegou o momento, de facto, em que ocorreu esta alteração. Neste momento,
Deputado José Luís, lembra-se, o Presidente é o Presidente da Câmara de Évora, não é? Sim. Não será alternada, rotativa? É rotativa, sim, exatamente, e não alternada, sim, é isso mesmo. Portanto, neste momento a presidência da CIMAC está a cargo do Partido Comunista, portanto, representado pelo Presidente da Câmara Municipal de Évora. Depois o PS, não é, José Luís, ou não? Não, o PSD, e depois toma o PS, salvo erro. À partida, posteriormente, será PSD. Exatamente. De resto, isto seriam aqui as coisas que... Sei que, portanto, de acordo com os comentários que os senhores deputados, alguns dos senhores deputados tinham feito na Assembleia anterior relativamente às ações de formação promovidas pela ANAM e pelo CEVEL, portanto, tivemos isso em conta, portanto, e tivemos o cuidado de divulgar as ações de formação junto dos senhores deputados. E, da minha parte, para já não evidenciava aqui mais nada, a não ser que alguém queira fazer algum comentário. Sim, sento. Ai, peço desculpa, não vi. Obrigada. Não faz mal. Tá, não sei se está ligado. Está, está. Então, boa noite a todos, a quem nos acompanha aqui na sala e quem nos segue também à distância. Eu queria só fazer aqui uma pergunta sobre, em relação ao mapa da correspondência, como é raro, e eu já fazia isto no mandato passado e continuo a olhar com atenção para o mapa, é raro nós termos munícipes a contactar connosco e, portanto, é de saudar quando isso acontece, independentemente depois do contacto concreto, isso aí é outra situação que merecerá tratamento conforme os casos. Mas nós temos aqui, desta vez, um contacto, um munícipe que... segundo o mapa, eu também não vi ainda, não tive oportunidade, mas é sobre os arruamentos da cidade. Não sendo essa uma competência da Assembleia, naturalmente, terá de ser encaminhada. A minha pergunta muito concreta é se já foi dado encaminhamento a este contacto do munícipe. Este munícipe enviou para o município e enviou para a Assembleia, portanto, devidamente documentado, com fotografias e, portanto, foi em simultâneo para os dois órgãos. Ok, só estava a perguntar porque se tivesse enviado apenas para nós, não sendo competência claro. Nossa, então nesse caso se enviou, ok. Sim, certo. Sim. Obrigada. Mais alguma questão? Não havendo. Se estão recordados, tínhamos de alguma forma combinado. Deixa-me ver que hoje... Os deputados que estão em representação da Assembleia em entidades, resumidamente falaria um bocadinho da atividade que aconteceu desde que estão nestes órgãos. E, portanto, foi distribuído o mapa, também porque às vezes não nos lembramos muito bem, com as diversas associações, comissões, enfim, entidades onde temos representantes da Assembleia. E este seria o momento, efetivamente, para cada um dos elementos que está nestas diversas associações, sumariamente dar conhecimento à Assembleia da atividade que aconteceu desde setembro, não? Foi que fomos eleitos, porque ainda não tinha sido feito este trabalho. O regimento recomenda que seja feita uma apresentação semestral, portanto, já não é semestral, de todo modo. Pareciam-nos que poderia ser o momento adequado, e tendo em conta que esta Assembleia também não tinha uma agenda muito grande, para que pudéssemos partilhar entre todos a atividade que foi desenvolvida e ficarmos, portanto, a saber o que é que os nossos representantes estão a fazer nas diversas entidades. Logo aqui, no topo do quadro que foi distribuído, está a ANP, portanto, como sabem, houve o único congresso logo praticamente a seguir às eleições autárquicas, na altura falámos sobre isso, e portanto eu passava aqui este à frente. Na CIMAC, nós também, estou eu e o deputado José Luís Merca, temos ido dando conta à Assembleia cada vez que há uma reunião da CIMAC, desde a última vez que falámos sobre isso não aconteceu outra ainda, e portanto não sei se o seu deputado quer dizer algum comentário. Não. Pode dizer que o facto mais relevante foi facto, a alteração da titularidade e a rotatividade, como não houve uma assembleia um bocadinho mais próximo.
intermunicipal, portanto, não, nada mais temos para eu acrescentar. Exatamente. Depois temos aqui o Conselho Sinergético e de Conservação da Fauna Municipal, onde está o José Luís Fonseca, que hoje não está connosco, portanto, também não sei, e confesso mesmo que não sei se este Conselho já reuniu. Na Comissão Municipal de Proteção Civil, temos o Sr. Presidente da Junta, Pedro Mata. Sr. Presidente. Olá, boa noite. Boa noite, Sr. Presidente. Boa noite a todos. A Comissão Municipal de Proteção Civil reuniu várias vezes, tomou posse, e a primeira reunião foi no dia 11 de janeiro, no Salão Nobre, nos espaços do Conselho, em que teve vários temas que foram abordados, desde a situação do Comandante da Proteção Civil atual, que se encontrava de baixa, em que também foi dada a indicação pela Sra. Presidente da Câmara Municipal, Dra. Marta Prates, que era ela quem assumia o comando. Depois, 2022, sim. Eu referi 2023, foi? Ah, foi 2022 mesmo, pronto. Dia 11/1/2022. Depois também foi abordada a situação das farmácias, que passaram a ter turno de disponibilidade a partir do dia 1 de janeiro, e também a situação do Covid na altura, do centro de testagem, os números dos testes e os casos confirmados, e também a suspensão do boletim epidemiológico nesta altura. Depois teve outra reunião no dia 11 de abril de 2022 também, em que foi um ponto único, o Exercício Nacional Fénix 2022, que se realizou no dia 29 de abril de 2022 também no nosso Conselho. Voltámos a reunir a 22 de abril, também com um ponto único, e era o Exercício Nacional Fénix 2022, uma vez mais a ultimar os últimos preparativos. A 29 de abril ocorreu esse mesmo exercício, Nacional de Fénix 2022, onde estiveram também todos os membros desta Comissão Municipal de Proteção Civil. Dia 11 de julho, uma reunião de emergência da Comissão Municipal de Proteção Civil, na sequência da declaração da situação de contingência e de elevação do EAE para nível vermelho, para o período compreendido entre 11 de julho e 15 de julho, portanto as temperaturas elevadas que se faziam sentir, tanto no país como no nosso Conselho. Dia 3 de agosto, na sequência da realização do Festival Andanças em Campinho, também teve reunião, onde foram abordadas as situações sobre esse mesmo festival, que ocorreu entre 18 a 21 de agosto. Foi feita uma análise e definição de monitorização operacional do festival, um planeamento e definição de metodologias de trabalho ao nível do PCM, e também o reforço das medidas de antecipação, reação, resposta e recuperação. Esta reunião foi realmente para a preparação de toda a segurança do Festival Andanças 2022. No dia 5 de dezembro, no Salão Nobre da Câmara Municipal, tivemos a última reunião, em que a Ordem de Trabalho esteve a imigração no Conselho, análise da situação atual, um planeamento de definição de metodologias de trabalho ao nível da Proteção Civil Municipal, e também um reforço de medidas de antecipação, reação e resposta. Nesta reunião foram abordadas as situações do número de imigrantes que estão no nosso território, em que só na freguesia de Arguinhos de Monsaraz e até o final do mês de novembro tinham sido passados 209 atestados de residência em indivíduos de nacionalidade não portuguesa, que a sua grande maioria da nacionalidade brasileira, só para também termos aqui um pouco mais de informação. Acrescentar ainda também que estes atestados são solicitados por pessoas que trabalham, na sua grande maioria, na empresa de transformação de carnes suínas do nosso Conselho, e também por pessoas que trabalham em empresas agrícolas. Foi ainda também abordado nesta reunião a apresentação do CLAIM, que é o Centro Local de Apoio à Integração de Migrantes no nosso Conselho. Obrigado. Muito obrigado. Alguém quer fazer algum comentário ou pedir algum esclarecimento? Muito obrigado pela informação detalhada. Penso que ficámos esclarecidos. Na Comissão Municipal de Gestão Integrada de Fogos Rurais, temos o Sr. Presidente Junta, o Nuno Pinto. Sr. Presidente, não sei se esta comissão reuniu.
se tem alguma coisa para partilhar connosco. Agora, de momento não tenho lembrança se eu acho que se reuniu ou não. É uma questão que posso analisar e trazer na próxima Assembleia. Eu não sei se estava previsto na última, já não me recordo. Foi previsto na última Assembleia esta apresentação, foi isso? E na outra anterior? Muito bem. Mas eu te recordo, agora também não quero estar aqui a induzir em erro, mas posso ter faltado algo. Muito bem. Então, pensa que na próxima Assembleia, ali um bocadinho, no período antes da ordem do dia, que poderia partilhar então connosco. Muito bem, obrigado. A Comissão Municipal de Trânsito, temos o Sr. Deputado Rogério Carreteiro. Ora, boa noite. Espera. Sim. Boa noite. A Comissão Municipal de Trânsito já reuniu duas vezes. No fundo, analisou propostas que foram apresentadas pelos munícipes no balcão único. Bom, tiveram o devido enquadramento, estavam presentes várias entidades e já foram decididas algumas situações que foram apresentadas e outras ainda continuam em estudo. Contamos reunir proximamente, um curto espaço de tempo, para decidir mais algumas alterações que estarão devidamente salvaguardadas e analisadas, e estamos a ter em consideração algumas que foram recentemente introduzidas e perceber se elas estão a ter algum acolhimento. Muito obrigado. Alguém quer fazer algum comentário? Muito bem. Na Comissão Municipal de Toponímia, temos o deputado Nuno Lavaredas. Nuno, penso que não se está a ouvir muito bem. Desculpa. A Comissão Municipal de Toponímia. A Comissão Municipal de Toponímia reuniu a 16 de janeiro de 2023. Houve três propostas que foram a debate, todas elas foram aprovadas por. Todas elas foram aprovadas por unanimidade. A primeira a debate foi o topónimo de urbanização do Álamo, proposto pela empresa promotora Lourenço e Gaspar Limitada, a atribuir à urbanização que está em construção na Rua da Junqueira, em Reguengos de Monsaraz, para ser mais fácil de identificar, é junto à rotunda de Mourão. Foi aprovada também por unanimidade a proposta de topónimo da Rua de São Pedro, em São Pedro do Corval, que se prolongasse até à rotunda do Oleiro. E foi igualmente aprovada por unanimidade a proposta da Assembleia Municipal de atribuir o nome Dr. José Carlos Singeiro para uma futura rua na cidade de Reguengos de Monsaraz. Muito obrigado. Conselho Municipal de Educação, Sr. Presidente de Junta Nuno Pinto. Será uma situação semelhante à que levantou há bocado, Sr. Presidente? Não sei. Demora de ter sido convocado, mas deixo aqui as ressalvas. Muito bem. Obrigado. O Conselho da Comunidade de Agrupamento de Centro-Sul do Alentejo Central, que sou eu representante, este Conselho ainda não reuniu. Portanto, não tenho nada para vos dizer. Na Comissão de Proteção de Crianças e Jovens em Perigo do Conselho de Reguengos de Monsaraz, portanto, na CPCJ, temos duas cidadãs que não fazem parte da nossa Assembleia. Se estão recordados, portanto, os nomes foram propostos e foram aprovados, a Carla Antunes e a Neuza Medinas.
No caso aqui da CPCJ, e queria partilhar convosco, portanto, é a entidade, porque a legislação se o determina, é a entidade que envia anualmente à Assembleia um relatório. Esse relatório habitualmente deve dar entrada até 31 de janeiro, se não estou enganada. É o relatório de toda a atividade do ano e também o plano de atividades para o ano em curso. Portanto, o que significa que a CPCJ nos enviou um relatório pormenorizado, extenso, sobre a atividade do ano 2022 e o plano de atividades para o ano 2023. Tendo em conta que os dois elementos que estão na CPCJ não são membros da Assembleia Municipal, a mesa entendeu que poderíamos convidar a Presidente da CPCJ a juntar-se a nós hoje e fazer-nos uma apresentação sumária do relatório, porque seguramente está em muito melhores condições de fazer do que eu ou qualquer elemento da mesa. É nessa condição que a doutora Rosa Campanisso está connosco hoje, ela cedeu ao convite e, portanto, eu dava-lhe a palavra neste momento para sumariamente nos fazer a apresentação do relatório. E agradecemos desde já a sua presença. Muito obrigada. Está ligado? Pronto. Tá. Eu peço desculpa, não sei onde é que a senhora Presidente quer que me posicione. Rosa, onde entender? É à frente. Pode ser aqui ao pé do Dr. Nelson. Também lhe fica bem esses sentimentos, mas eu vou ser muito breve. Primeiro, mas assim falo pelo seu. Primeiro agradecer à Sra. Presidente da Assembleia Municipal, porque foi com imenso agrado, primeiro enquanto Presidente da CPCJ, boa noite a todos e a todas, agradecer este convite que tornou-nos imensamente satisfeitos. Foi um reconhecimento do nosso trabalho, da sua parte. Ficámos mesmo genuinamente satisfeitos e contentes. É a primeira vez que nos sentamos aqui enquanto CPCJ, não eu, mas a entidade em si, e mereceu da nossa parte um agrado extraordinário. Agradecemos mesmo muito este reconhecimento do nosso trabalho, que tem sido uma grande dificuldade por parte da CPCJ fazer passar o trabalho que nós fazemos. Portanto, muito obrigada. Pois vou tentar ser breve. Ao longo de 2022, nós acompanhámos 84 crianças e jovens do Conselho de Reguengos. O relatório consiste em alguma estatística, portanto vou-me resumir aos números. Entraram 96 processos, aplicámos 84 medidas de promoção e proteção, todas foram na mesma área, que foi todas a medida de acompanhamento junto dos pais, e enviámos para tribunal, arquivámos 12 processos e enviámos para tribunal 34 processos. Em termos das grandes problemáticas que nós temos neste momento, que já se vinham consubstanciando, mas ao longo de 2022 ainda foram mais destacadas, temos duas, que é o absentismo e a violência doméstica. Também partilhar convosco que as entidades que mais sinalizam no Conselho de Reguengos é, por um lado, a GNR, a Autoridade Policial e os estabelecimentos de ensino, o que depois dá para estabelecer um paralelismo com as problemáticas que são sinalizadas. Por um lado, a violência doméstica pelas autoridades policiais e o absentismo escolar pelos estabelecimentos de ensino. Queria destacar, e estou disponível para as questões que houver por entendimento dos senhores deputados municipais, queria destacar aqui também, ao longo de 2022, a Comissão de Reguengos realizou 31 reuniões ordinárias, 7 extraordinárias e 9 da modalidade alargada. Em termos do nosso trabalho, só destacar 3 momentos muito importantes e que foram um marco em termos até do Conselho de Reguengos. Posso ser tão ambiciosa, não posso ser a Presidente, que foi nossa comissária, nossa colega durante alguns tempos. Em 2022, nós
Além, apresentámos o plano local de intervenção junto às crianças e jovens em risco do Conselho de Reguengos. Significa para nós que hoje em dia nós conseguimos falar com uma base muito sustentada. Normalmente nós tínhamos muita dificuldade em dizer quantos processos, o número de processos, as problemáticas. Neste momento nós, com substância, com dados estatísticos, conseguimos dizer efetivamente o que se passa com as crianças e jovens em Reguengos, com a apresentação deste plano, e que mereceu, por parte de todas as entidades e algumas aqui presentes, nomeadamente os seus presidentes de junta, que participaram nos inquéritos que nós passámos, que foram validados a nível nacional pela Universidade de Coimbra. E ficámos muito orgulhosos de termos concluído esta etapa e que nos permite hoje planear atividades com muito mais substância. Por outro lado, com muito orgulho, e penso que a doutora Marta partilha comigo o orgulho e a doutora Fátima também teve presente, o Encontro Nacional das CPCJs que ocorreu em Reguengos de Monsaraz e que foi efetivamente um marco. E que estamos todos de parabéns, a Câmara por nos ter ajudado, a CPCJ por ter colaborado e todos nós, que alguns penso que terão participado, e foi com um orgulho extraordinário que Reguengos acolheu todas as comissões, continente e ilhas, e tivemos todos de parabéns e deixar com muito orgulho esta nota. Por outro lado, só destacar, e a seguir calmo já, iniciámos, com base no plano local, iniciámos ações no âmbito da prevenção e queria destacar as 5 ações que fizemos junto à ATL da Santa Casa da Misericórdia, com a Associação Ser Mulher de Prevenção de Violência Doméstica, onde nós conseguimos trabalhar com as 70 crianças do ATL, competências pessoais ao nível do autocuidado, da promoção da autoestima, resistência à frustração, e é com muito orgulho que dizemos que há um caminho a fazer, mas começámos a dar alguns passos. Obrigada. Muito obrigado pela forma simples, mas muito esclarecedora, como apresentou a atividade da CPCJ. De facto, é uma entidade extremamente importante e de grande relevância no nosso concelho, não só no nosso concelho, mas também nos outros, mas pronto, é do nosso que estamos a falar. E parece-me que ficamos todos mais enriquecidos pelo facto de ser a presidente da CPCJ do nosso concelho a apresentar o relatório e não sermos nós, porque efetivamente há outra sensibilidade, há outra envolvência, e eu agradeço-lhe muito, muito por isso. Se algum dos senhores deputados quiser fazer alguma questão, algum comentário, faça um favor. Temos aqui a presidente da CPCJ, podemos aproveitar. Foi esclarecedor. Muito obrigado. Foi um momento muito importante este. A última entidade que temos aqui no nosso mapa é o Conselho Municipal de Saúde, onde está o Sr. Presidente de Junta, Pedro Mata. Tivemos qualquer reunião. Temos qualquer dado a acrescentar. Muito bem. Portanto, ainda temos muito caminho a fazer. De qualquer forma, muito obrigado a todos aqueles que partilharam connosco nesta Assembleia a atividade que foi sendo desenvolvida. E penso que o regimento assim o prevê, e muito bem, penso que aqui é um momento importante. Ficamos todos mais ricos, ficamos a saber o que é que está a acontecer, e de facto é na Assembleia que, deixem-me passar esta expressão, que as contas devem ser prestadas. E se temos elementos nossos lá em representação, portanto é aqui que de facto que a informação deve ser veiculada, e esta será uma prática que tentaremos, que não digo que seja semestralmente, até porque algumas das comissões já percebemos que não reúnem com tanta frequência enquanto outras, mas tentaremos manter esta prática de periodicamente partilharmos com toda a Assembleia o que é que está a ser feito, inclusive até para conhecermos o trabalho que está a ser feito e podermos eventualmente fazer questões, e este é o local para isso. Portanto, muito obrigado. Sim. Sim, faz favor.
Muito obrigada, Sra. Presidente. Começo naturalmente por cumprimentá-la, cumprimentar o resto da mesa, também os senhores deputados, senhores presidentes de junta, os colegas que nos estão aqui a ajudar nesta transmissão, senhores vereadores, o público presente e também quem nos está a assistir via streaming. Eu gostava de deixar só aqui um esclarecimento relativamente a duas comissões municipais e a razão pelas quais elas ainda não reuniram. Uma é a Comissão Municipal de Educação e outra a Comissão Municipal de Saúde. Começo pela Comissão Municipal de Saúde, foi designado pela entidade, a Comissão Municipal de Saúde é extensa, portanto tem muitas entidades representadas, acontece-nos sempre aqui este constrangimento, digamos assim, até porque ela não estava criada, foi criada já neste mandato, e acontece-nos sempre aqui algum constrangimento quando as entidades têm que nos enviar os seus representantes, a designação dos seus representantes, porque naturalmente as entidades também têm muito em que pensar e às vezes há aqui um pouco este atraso. Dizer-vos de qualquer forma que estamos neste momento já em condições de marcar a primeira reunião da Comissão Municipal de Saúde, portanto o gabinete está neste momento a tratar dessa questão e na próxima semana teremos então a marcação desta Comissão Municipal de Saúde, que é também uma Comissão Municipal de muitíssima importância, nós entendemos-la assim, tivemos a felicidade de perceber que da ARS a representação é da própria Presidente, portanto foi muito bom também com certeza que será um trabalho muito profícuo, sobretudo numa altura em que todos falamos tanto de saúde e temos de facto estes tantos constrangimentos nesta área. Portanto, dar-vos esta nota que está mesmo para breve a primeira reunião desta comissão. Depois a Comissão Municipal de Educação. A Comissão Municipal de Educação já existia, obviamente. Nós fomos aqui apanhados num processo, tive até já a oportunidade de apresentar a cronologia do processo em reunião de Câmara para que se percebesse, no fundo, o atraso que nós temos aqui. Fomos apanhados no processo de eleição do novo presidente do agrupamento e, como sabem, houve algumas questões legais e processuais que, durante algum tempo, tiveram, de facto, fizeram com que nós tivéssemos algum tempo parados. Depois, nós precisávamos ter também um representante da Comissão Municipal de Juventude na Comissão Municipal de Educação. A Comissão Municipal de Juventude já está criada, já reuniu. Nós tivemos a primeira reunião em que houve uma votação, mas não chegou a consenso relativamente ao representante e foi por votação e não se chegou a um resultado. Melhor do que um consenso, não se chegou ao resultado para este representante ainda, estamos convencidos obviamente que na próxima reunião isto acontecerá, a razão pela qual a Comissão Municipal de Educação também ainda não reuniu, estaríamos em condições já, mas neste momento falta-nos de facto o representante da Comissão Municipal de Juventude. Muito obrigada, Sra. Presidente, muito obrigada. Muito obrigada, foi um esclarecimento muito pertinente e agradeço que o tenha dado. O que significa que, de facto, estes conselhos não reuniram não por inoperância ou por, enfim, por não envolvimento do município, mas sim por estes constrangimentos que efetivamente, às vezes, toldam os processos. É bom saber que as coisas estão a caminhar e, portanto, para a próxima vez, provavelmente, que abordarmos o papel dos representantes da Assembleia nas diversas entidades, seguramente teremos novidades sobre estes dois conselhos e será muito gratificante. Muito obrigada pelo esclarecimento. Sim. Sr. Deputada Sandra, faz favor. Eu queria só fazer aqui uma consideração breve, porque a Sra. Presidente disse bem que o regimento prevê que nós façamos aquilo que acabámos de fazer agora, que prestemos contas, que os representantes desta Assembleia, que foram eleitos para isso, prestem contas não só à Assembleia, mas também aos reguenguenses do trabalho que tem vindo a ser feito. E eu quero pegar justamente nesta ideia, porque o regimento só prevê isto porque o regimento foi revisto, porque
que o anterior não previa. E essa foi uma das muitas alterações e, por essa razão, foi constituído um grupo de trabalho para o qual, e isso é bom que se diga e que fique claro, para que as pessoas saibam também e que seja reforçado, foi constituído pela primeira vez também nesta terra, quando nós já temos uma democracia quase a celebrar 50 anos, no próximo ano, e nesta terra foi a primeira vez, quando nós iniciámos este mandato, que se fez este trabalho. Foram convidados todos os partidos que têm assento nesta Assembleia Municipal para constituir, convidados, nem todos aceitaram, houve um que não participou, agora o PSD, o PS e a CDU estiveram presentes e trabalharam, e foi um trabalho, para quem não o fez pode não ter essa noção, mas foi muito difícil, é mais difícil do que parece, e quando se começa a mexer é que se percebe, e nós não fizemos só um remendozinho, um acrescento, fizemos um trabalho de fundo, uma dessas alterações foi justamente esta. Porque isto aconteceu, primeiro, em nome da democracia. Nós fizemos um grupo de trabalho para rever o regimento e ouvimos toda a gente que quis colaborar naturalmente. E esta medida concreta vem, mais uma vez, em nome da democracia e também da transparência. Porque é importante, se nós, enquanto Assembleia, elegemos elementos para nos representar a nós todos e, consequentemente, aos reguenguenses em comissões, nós temos de saber, nesta Assembleia, o que é feito, reúnam ou não reúnam, independentemente das razões, ou com mais ou com menos periodicidade, mas temos que saber o que se passa e os reguenguenses da mesma forma. Portanto, é importante realçar aqui o caminho que nós estamos a fazer, como a senhora Presidente da Assembleia disse bem, é um caminho que estamos a fazer, ainda há muito chão para andar, mas é este o início, nós temos que começar por alguma parte e pode às vezes parecer que é pouco, mas o facto de ter sido constituído este grupo de trabalho desta forma, o facto de nós termos revisto o regimento, esta medida concreta e outras que algumas já foram faladas, outras serão certamente, são passos, podem parecer pequenos, mas são muito importantes para a democracia e para a transparência. Obrigada. Muito obrigada, Sr. Deputado. Estamos ainda no período antes da ordem do dia. Não sei se há algum dos senhores deputados tem algum... Sim, faz favor, Sr. Deputado José Luís Merca. Boa noite a todos. Aqui na sala e também em casa, com os que me chegam. Gostava de começar a congratular esta Assembleia, possivelmente na sua Presidente, por esta descentralização das Assembleias, pelas freguesias, nos parece fazer todo o sentido e é uma prática em que, de facto, nos revemos e apoiamos sem reservas. Queria deixar também uma outra nota para a participação do nosso conterrâneo e munícipe, o músico Mário Moita, pela sua participação no Festival de Fados, espero estar a dizer bem, mas duvido, não é? No Irão, mais concretamente em Teherão, de facto não nos passa despercebida esta luta de 40 anos que o Mário tem travado no meio musical, ainda por cima como um músico autoagenciado, e de facto a forma como tem levado o nome de Reguengos literalmente aos quatro cantos do mundo, à Ásia, à América do Sul, e agora o Irão é de facto um percurso notável, e queríamos deixar aqui uma palavra para ele de estímulo e de reconhecimento. Queríamos deixar também uma palavra de estímulo e reconhecimento para o grupo Forcado, de Forcados Amadores de Monsaraz, também por terem levado o nome do nosso concelho além fronteiras, desta vez foi até ao México, e por, sabemos nós, terem sido exímios na demonstração da sua arte por aquelas paragens. Queremos deixar também o nosso reconhecimento e o nosso obrigado. Queria também dar os parabéns à Junta de Freguesia de Reguengos pela organização do Carnaval deste ano, que de facto contou com uma excelente participação e uma moldura humana espetacular. E queria também lançar o desafio de facto, nos próximos anos, continuar a investir neste momento para que possa ser um momento que possa ainda mais crescer, porque tem, de facto, potencial para isso. E deixar-lhe aqui também a visão de que, até pela altura do ano em que, de facto, o Carnaval se realiza, pode ser aqui um tónico muito interessante para a economia do concelho. Portanto, todos nós sabemos que janeiro e fevereiro são os meses mais difíceis para as nossas empresas e, portanto, o Carnaval que normalmente se pratica em fevereiro, portanto, pode ser aqui
um momento importante e acho que é um desafio para a Junta de Freguesia, mas é também um desafio para todos nós, para fazermos crescer este momento e para que possa ser aqui um momento relevante até a nível regional e possa, enfim, sermos aqui visitados por muitas pessoas e com isso trazermos aqui vantagens para as nossas empresas e para a hotelaria, a restauração, as lojas, enfim, tentar dinamizar aqui um bocadinho a nossa economia nesta altura do ano que tanto necessita. Queria deixar também aqui ainda uma outra nota. Em agosto de 2021, por acaso estive presente, foi apresentada publicamente a Carta Arqueológica do Conselho de Arquinhos de Monsaraz. Uma aspiração de várias décadas, de muitas pessoas, e o resultado de muitos anos de trabalhos, de levantamentos, localizações no terreno. Enfim, um processo que é sempre lento, demorado, porque é no local, é no terreno e é científico. E, de facto, temos esta herança extraordinária de termos centenas de monumentos megalíticos relevantes no nosso concelho. Temos ainda a informação que, neste momento, faltarão compilar os textos técnicos e científicos acerca desta questão para que a carta possa ser efetivamente publicada. Queríamos, se for possível, ter aqui um ponto de situação também relativamente a este processo, que é um importante processo de valorização do nosso património megalítico, que tem bastante potencial, e de facto ser aqui um processo que tanto o anterior executivo que acaba por disputar e implementar, como o atual executivo que vai ter a oportunidade de finalizar, portanto poderão os dois executivos ficar aqui na história por de facto desenvolverem um documento que pode ser muito importante para o nosso concelho. Queria também deixar aqui uma última intervenção para deixarmos aqui o nosso agradecimento público à ERS, na pessoa da doutora Filomena Mendes, da sua presidente, pois temos a informação que de facto continua a bom ritmo a implementação do serviço de radiologia no nosso centro de saúde, o que nos deixa bastante satisfeitos. E é só. Muito obrigado. Relativamente ao ponto de situação da carta arqueológica, penso eu que a senhora presidente não terá condições para tecer algum comentário, não sei se tem. Ok. Muito brevemente, porque efetivamente não sei aprofundadamente sobre o assunto, até porque este tem estado muito sob a alçada do vereador António Fialho, da Cultura e Património, do Pelouro da Cultura e Património, dizer de qualquer forma que aquilo que aconteceu em 2021 foi, tanto quanto percebo, a apresentação do levantamento daquilo que existe e dessa herança que como disse, existe, que neste momento aquilo que está a acontecer, também como o deputado José Luís Merca referiu, é a compilação dos textos e factos científicos, o que nos leva, ou que nos tem levado, no fundo, a esta afirmação de que o que foi apresentado em 2021 não foi a carta arqueológica, digamos assim, mas o levantamento dos sítios arqueológicos. Agora, com a compilação que está a ser feita pelo arqueólogo, é que efetivamente teremos condições para esta apresentação da carta arqueológica na sua verdadeira essência e como é uma carta arqueológica completa. Claro que também faço minhas as suas palavras. Foi um processo iniciado pelo anterior executivo, será um processo finalizado por este executivo, mas de facto é preciso termos aqui algum rigor também com aquilo que afirmamos, e o que foi apresentado foi este levantamento que agora está a ser finalizado, e só depois do trabalho finalizado é que poderemos dizer sim, e pelos dois executivos, que foi apresentada e que existe a carta arqueológica do Conselho de Reguengos de Monsaraz. Obrigada, Sr. Deputado. Obrigada, Sra. Presidente. Muito obrigada. Sim, faz favor.
dizer-lhe que de facto, eu estive presente, por acaso estive presente, a memória que tenho e a informação que tenho é que se tratava da apresentação da carta arqueológica. Mas a carta é o conjunto. O que está penso eu, ainda em questão é a publicação. Portanto, será uma outra fase, é uma outra questão. Mas em agosto de 2021, a informação que tenho é que a carta arqueológica foi apresentada. É só. Não, só dar nota e obviamente não sou especialista agora, assim como creio que o deputado José Luís Merca também não, agora creio também que estamos em condições dos dois de afirmar que um trabalho finalizado é um trabalho depois de estarem todas as partes juntas e a apresentação do levantamento dos sítios que virá casar com aquilo que o próprio deputado disse há pouco, que é agora a compilação dos textos e dos factos científicos, é que dará, no fundo, aquele que é o resultado final. E o resultado final é que é aquele a que nós poderemos chamar carta arqueológica. De qualquer forma, e acho que na sua intervenção ficou patente e na minha também, e muito bem, que aqui o que interessa e o que é mais importante é que há quem começa e há quem reconhece que esse começo foi importante e quem vá depois finalizar. E isto é que é importante, é que nós no fim fiquemos de facto todos muito mais ricos, porque ficamos com uma carta arqueológica do Conselho. Agora, acho importante esta questão e acho que nós percebemos que o todo é a soma das partes e este todo é aquilo que foi apresentado em 2021, será esta compilação de textos e factos científicos, creio que é assim que posso dizer, que fará então o conjunto que dará aquilo que nós todos queremos, desejamos, ansiamos, que é a carta arqueológica do Conselho de Reguengos de Monsaraz, que muito brevemente será uma realidade para acho que felicidade de todos nós que temos interesse naquilo que são as questões do património, da história do nosso concelho, do Concelho de Reguengos de Monsaraz. Muito obrigada. Sim, faz favor. Queria só deixar, espero que tenha o privilégio de prefaciar a publicação dessa carta brevemente. É um privilégio e espero que perceba que quando o fizer está a prefaciar um documento que foi uma aspiração de muitas pessoas durante décadas no Conselho de Reguengos, e é um documento muito importante. Espero que tenha essa honra dentro de pouco tempo. Muito obrigada. Ficará para a história. Muito bem. Sim, Sr. Presidente, faz favor. Sr. Presidente, queria agradecer em nome da Freguesia de Reguengos de Monsaraz as palavras que foram dirigidas pelo Sr. Deputado José Luís Merga e pela bancada do Partido Socialista. Muito bem. Alguma intervenção mais? Por favor. Por favor. Enquanto elemento da mesa e de acordo com o regimento da Assembleia, sempre que um elemento da mesa quer fazer uma intervenção, deverá abandonar o seu papel na mesa e assumir um local junto aos restantes deputados para fazer a sua intervenção. Faz favor, Sr. Deputado. Obrigada, Sra. Presidente. Boa noite a todos os presentes e a quem nos vê em casa via streaming. Eu gostava apenas de intervir para, como a Sra. Presidente da Câmara deu nota há pouco, foi de facto celebrado o Conselho Municipal da Juventude dia 2 de Fevereiro. Acho que é uma celebração que nos tem que orgulhar a todos, e até porque estamos a falar de um concelho extremamente envelhecido e, portanto, ter agora os jovens a ter voz e a ter representatividade deixa-nos a todos, deduzo eu, muito contentes. Dizer que este concelho é um órgão consultivo, que tem nele representados os partidos e outras instituições do Conselho de Reguengos. E depois dizer-vos também que em sintonia no momento em que reunimos decidimos que temas como a habitação, o associativismo, a formação e o emprego vão ser debatidos pelos conselheiros em sede do Conselho Municipal da Juventude. E depois a minha intervenção prende-se sobretudo com deixar aqui a nota de que serão convidadas associações e entidades que trabalhem com e para os jovens de Reguengos.
E dando continuidade a este caminho democrático que cada vez mais se sente diariamente no Conselho de Requencos de Monsaraz, apelar a que estas entidades se juntem a nós, porque queremos um Conselho dinâmico, participado, com representatividade e, portanto, queremos que refletir em conjunto e estamos disponíveis para receber todos aqueles que se queiram juntar a nós. Obrigada. Muito obrigada. Importante que a senhora deputada acabou de partilhar connosco. Mais alguma intervenção? Faz favor, senhor deputado Nuno. Estou mais perto, que este microfone parece que não está assim muito do meu lado. Os microfones estão todos ótimos. Quem fala é que não tem ar. Pois, exatamente. Depende, não sei. Mal. Isto nota-se a diferença. Queria só aproveitar aqui a oportunidade para deixar aqui uma declaração política em sede da Assembleia e perante os munícipes e em nome da bancada do PSD, que no passado dia 16 de fevereiro o Conselho de Ministros aprovou mais um pacote relativo à habitação, este agora com a designação de mais habitação. Este pacote apresentado pelo Governo é para nós o reconhecimento total do fracasso que foram as políticas da habitação implementadas nos últimos 7 anos de governação, de um Estado negligente perante o seu património, perante o património público e agora a tentar ser abusador perante aquilo que é o património privado. Com isto, a bancada do PSD de Requencos de Monsaraz coloca-se ao lado dos empresários e proprietários de alojamento local do Conselho de Requencos de Monsaraz, repudiando as medidas propostas pelo Governo sobre este tema. Medidas como reavaliação das atuais licenças em 2030 e posteriormente proceder a reavaliações periódicas, é alterar as regras do jogo nem a meio, no seu início mesmo, proibir a emissão de novas licenças com concessão de alojamentos rural nos concelhos do interior, onde não há pressão urbanística, é contribuir para o desinvestimento no interior e limitar a oferta turística e todas as atividades económicas relacionadas, a criação de uma contribuição extraordinária aos alojamentos locais para financiar políticas de habitação, é o acumular de impostos sobre impostos e limitar a atividade económica e turística nas regiões e o retirar de estímulos ao investimento. À data, existem cerca de 180 licenças de alojamento local no Conselho de Requencos de Monsaraz. Muitos destes alojamentos foram estabelecidos em casas de volutas inabitáveis, algumas abandonadas, que tiveram, por parte dos seus proprietários, elevados investimentos na reconstrução, na requalificação, muitos com recursos à banca, e aquilo que o Estado Central hoje propõe é que os alojamentos passem a ser com uma regra que inicialmente não existia. Os elementos locais são responsáveis por uma grande parte da oferta turística do concelho, contribuindo para o sustento de muitas famílias, principalmente no interior, e para o acréscimo da atividade económica. Como tal, é mais uma vez a bancada do PSD está ao lado dos proprietários dos elementos locais no concelho, que tanto contribuem para a atividade turística e o desenvolvimento económico do mesmo. Sentimos que é uma falta de respeito e uma traição para com estes empresários e ser desleal também para com o município, que não foi ouvido, não foi escutado sobre um assunto que certamente terá realidades distintas por todo o país. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Fique, faz favor. Já agora... Só referir que, de facto, para nós tem alguma estranheza esse tipo de crítica já, quando, de facto, estas propostas ainda vão ser discutidas em Assembleia da República, vão estar em discussão pública e por aí fora. Também convém não perder de vista que muitas destas propostas são muito mais feitas a pensar nos grandes centros urbanos, que têm uma pressão muito maior do que nós temos aqui, do que propriamente para estes territórios mais rurais. E, portanto, é conveniente também não tentarmos não descontextualizar aqui as coisas, mas volto a dizer que, pelo menos, que as deixem estar terminadas para depois poderem ser criticadas. Muito obrigado.
são propostas que vêm do Conselho de Ministros, não podemos ficar indiferentes nem desvalorizá-las. São propostas que vêm do Governo, daqueles que nos governam, e nesse sentido parece-me que é todo legítimo da nossa parte que tomamos esta posição e que todos os reguengueses, todos os munícipes tenham conhecimento daquilo que é a posição da bancada do PSD. Não quero desvirtuar nada, estou apenas aqui a citar aquilo que são, acabei de citar as propostas, no caso, que são afetas ao alojamento local, uma proposta que vem do Conselho de Ministros, e isso tem o valor que tem. Politicamente não concordamos com elas e é isso que estamos a referir em sede da Assembleia. Muito obrigado, Sr. Deputado Sander, faz favor. Vamos lá ver se ele funciona. Está a funcionar? Está. Então o problema era da mesa, não era do microfone. Era ali. Está bom. Eu só quero acrescentar aqui uma coisa. De facto, estas são propostas, é verdade, ainda vão passar por um período de consulta pública, certo, e espero bem que as propostas finais não sejam estas, nem que sejam aprovadas nos moldes em que elas foram divulgadas. E, portanto, ainda temos aí uma esperançazinha, acho eu, podemos dizer. Acontece é que depois vem o lado da desesperança. Em primeiro lugar, elas foram apresentadas, como disse o meu companheiro Nuno e bem, não foram apresentadas por uma pessoa qualquer, foram apresentadas apenas por aquele que é o primeiro-ministro deste país. E, estranhe-se, não chegou lá há dois dias, nem há dois meses, nem há dois anos. Está lá há muito tempo. E só agora é que apareceu com estas propostas. Mas também se era para aparecer com isto, mais valia ficar calado, ou continuar calado sobre isto. Porque, de facto, é mais uma das atrapalhadas. Queira Deus que muitas daquelas medidas que foram anunciadas não vão, de facto, para a frente. Porque as atrapalhadas sucedem-se e não concordo, Nuno, contigo quando disseste que foram apresentadas por quem governa o nosso país. Elas foram apresentadas por quem desgoverna o nosso país. Vamos chamar as coisas pelos nomes que elas têm, sem medo das palavras. Aliás, por falar em palavras, eu não sei se estas são elegantes, se são deselegantes, se têm urbanidade, se não têm. Eu fiquei à espera da lista e não me chegou lista nenhuma. Portanto, não sei se o senhor deputado não teve tempo de a fazer ou se não a quis fazer ou se não conseguiu fazê-la, porque de facto eu fiquei à espera da lista e não chegou a lista das palavras, as tais impróprias. Agora, de facto, eu quando disse uma esperançazinha de que as propostas, muitas delas não vão para a frente, é mesmo uma esperançazinha, porque quando nós ouvimos alguém que tem uma maioria absoluta na mão e que se sai com coisas como habituem-se, embora agora tenha começado a baixar um bocadinho, e vamos falar português de que toda a gente entende, começou a baixar a bolinha, porque teve de o fazer, mas de facto quem diz habituem-se e quem faz coisas como estas, sem ouvir os municípios, por exemplo, nós não podemos esperar muito boa coisa daqui. Mas, de facto, aquilo que foi apresentado pelo primeiro-ministro deste país não nos pode deixar indiferentes. E é natural que tomemos uma posição, não em relação às medidas tomadas, mas às propostas apresentadas, que foi aquilo que foi aqui dito. E, portanto, é bom que fiquem as coisas claras. Mal de nós se não tivéssemos uma posição sobre as propostas. É disso que estamos a falar. Sobre as medidas falaremos depois, quando elas forem tomadas. Obrigada. Muito obrigado. Faz favor, Sr. Deputado. E também mal de nós também que não tivéssemos também uma posição sobre isso, não é? Que será necessariamente estranho, seria um bocadinho estranho que fosse coincidente com a vossa, não é? Às vezes acontece, e ainda bem que às vezes acontece, e há assuntos em que estamos todos de acordo, e já aconteceu. Neste, obviamente, não estamos. Todos temos direito à nossa opinião, tanto a bancada do PSD como a bancada do PS. Cá estaremos depois, se necessário for, para discutir então as propostas concretas. Agora, volto a dizer que às vezes é fácil falar ainda sem os assuntos estarem terminados e de forma descontextualizada, mas obviamente todos têm direito à sua opinião. Relativamente a essa mistura de assuntos que eu nem sequer percebi, mas agora já me fez luz, de facto... essa é uma batalha que eu já dou por perdida. É da tal lista, de facto, é uma batalha que eu já dou por perdida. Nem vou fazer, porque acho que, enfim, tem sido evidente. Mas o que eu acho que é mais importante é realmente que, de facto, possamos, com essas propostas, o Governo e o Poder Central, não agradando a todos, que obviamente não agrada, mas pelo menos resolver os problemas de alguns, e acho que é
Acho que aí estamos todos de acordo em perceber que a habitação é, de facto, um dos problemas mais graves que temos neste momento em mãos, e esperamos que, mesmo, enfim, não conseguindo agradar a todos, porque, de facto, ninguém consegue, mas que, pelo menos, que algo ou uma parte deste problema, de facto, possa ser resolvido, ou, pelo menos, que algumas pessoas possam ver resolvidas esta questão. Mas volto a dizer que cá teremos depois para discutir estas medidas e outras, e para falarmos cordialmente uns com os outros. Obrigado. Muito obrigada. Sou deputada Sandra. Não sei se está a funcionar. Está. É só muito rápido. Primeiro, em relação à questão da intervenção e de tomarmos uma posição, Sr. Deputado, foi só porque o Sr. Deputado começou por dizer que era estranho que o PSD apresentasse aqui uma perspectiva sobre o assunto. Foi só isso, as palavras foram essas. É estranho que o PSD venha agora falar quando ainda. Pronto, foi só nestes termos. Depois, em relação às medidas, e agora de uma forma mais, enfim, mais ponderada, a questão é esta. De facto, há lá medidas boas, não vamos pôr tudo no mesmo saco, porque há medidas boas e isto também tem que ser dito. Certo, agora muitas delas também não fazem sentido nenhum, ou são à partida muito más, pronto. Naturalmente não vai agradar nunca a todos, e isso ninguém vai agradar nunca. Mas é bom que se diga que também há lá propostas que são interessantes. Em relação à questão da lista... foi o Sr. Deputado que disse que me podia fazer uma, foi só isso, não fui eu que pedi lista, foi o Sr. Deputado que disse que posso-lhe fazer uma se quiser, pronto, naturalmente não faz, não quer, tudo bem, já, ok, até aí tudo bem, mas o Sr. Deputado é que disse que posso-lhe fazer uma se quiser, era só por isso que eu estava a perguntar, pronto, obrigada. Muito obrigado. Mais alguma intervenção? Então... penso que podemos terminar este período antes da ordem do dia e passemos agora à ordem do dia. Foi um período muito interessante e permitiu que falássemos das nossas preocupações. Portanto, o primeiro ponto da ordem do dia é a apreciação de informação escrita da Sra. Presidente da Câmara Municipal sobre a atividade do município. Sra. Presidente, dou-lhe a palavra, por favor. Muito obrigada, Sra. Presidente. A lista é extensa, o que obviamente espelha também uma extensa e intensa atividade municipal. Eu prometo que vou ser o mais breve possível e claro que no fim da lista depois estarei totalmente disponível para todos os esclarecimentos que os senhores deputados, os senhores presidentes de junta possam necessitar. Então, desde a última Assembleia Municipal, reunimos na Câmara Municipal de Cascais abordando temas de saúde, de apoio às famílias, de apoio às empresas e comércio local, educação, recolha de biorresíduos, claro que numa perspectiva de aprender com boas práticas. Nos dias 23 e 24 de novembro decorreu em Lisboa o 4º encontro da rede Urban Link. É importante também que todos saibam que o município de Reguengos de Monsaraz continua a desenvolver o seu plano de ação local, juntamente com o grupo de planeamento e ação local, o seu plano de salvaguarda da biodiversidade e desenvolvimento rural do concelho e também o estudo de viabilidade financeira para a implementação de uma rede de transportes públicos na cidade de Reguengos de Monsaraz. Dia 25 de novembro decorreu o encontro de trabalho do projeto Bauhaus em São Pedro do Corval. No dia 25 de novembro tivemos a recepção do embaixador da República Dominicana em Monsaraz. No dia 28 de novembro recebemos nos espaços do concelho o piloto vencedor da prova de promoção Tomás Dias. No dia 30 realizou-se a reunião da Comissão de Acompanhamento de Transferência de Competências da Saúde. Aqui devia ser, realizou-se mais uma reunião, uma vez que já tivemos várias reuniões com a Comissão de Acompanhamento nesta área. Dia 1 de dezembro comparecemos na abertura do presépio de rua em Monsaraz, com muito gosto. No dia 1 de dezembro iniciaram-se também em Reguengos, na sede de concelho, as iniciativas do Natal na Praça da Liberdade, no Mercado de Natal, o Comboio do Pai Natal, que levámos a Reguengos a todas as freguesias, às escolas e às instituições do concelho, sessões de cinema, insufláveis, Hora do Conto, Casa do Pai Natal, pista de rally kids, animação de rua,
com bandas filarmónicas do Conselho e outras bandas. No dia 5 de dezembro foi apresentado o projeto Paisagem Ancestral Era, no Auditório Municipal, um projeto da Fundação La Caixa, da Era Arqueologia e do município de Reguengos de Monsaraz. No dia 5 de dezembro realizou-se uma reunião da Comissão Municipal da Proteção de Dados. No dia 6 de dezembro promoveu-se no Salão Nobre reunião do turismo promovido pela Heranças do Alentejo. A 6 de dezembro iniciou-se a venda de bilhetes para o Expresso no quiosque da Praça da Liberdade, na tentativa de responder a uma lacuna muito identificada, mais concretamente a ausência de bilheteira para a venda de bilhetes da rede Expressos. O município realizou várias diligências no último ano junto da transportadora do Alentejo Central e da rede Expressos para que se chegasse à melhor solução para os reguenguenses. Nesse sentido, somos gratos à empresa Marques e Filho pela disponibilidade para parceria. A 6 de dezembro foi aprovada a candidatura da autarquia ao programa Recolha Bio CIMAC, do Fundo Ambiental, com um investimento de cerca de 72,5 mil euros, apoiados em 76% do total e que visa promover a compostagem doméstica. A 7 de dezembro iniciou-se o período de votação do concurso das montras de Natal. A 8 de dezembro, a comemoração do 18º dia da cidade, com a entrega de distinções honoríficas nas diversas categorias, com espetáculo musical. Dia 9 de dezembro realizou-se a atividade Voar com a Música na Biblioteca Municipal de Reguengos de Monsaraz, uma iniciativa destinada a bebés e crianças até aos 5 anos. Dia 9 de dezembro, o Executivo Municipal anunciou a renovação de todo o equipamento da viatura de desencarceramento, bem como o apoio aos custos de duas equipas de intervenção permanente e a criação do cartão social do bombeiro. Desculpem. Já ia dizer mal do som. No dia 12 de dezembro realizou-se o Canto ao Menino na Igreja Matriz de Reguengos, Grupo Coral da Casa do Povo de Reguengos de Monsaraz. No dia 14 de dezembro inaugurou-se na Igreja de Santiago o Ciclo de Santiago, Monsaraz, El Espírito de la Índia, exposição de pintura de Sacramento Garcia Buzo. Dia 15 de dezembro realizou-se reunião com a Associação de Bombeiros Voluntários de Reguengos de Monsaraz no âmbito da revisão do protocolo de apoio a esta instituição. No dia 16 de dezembro aconteceu a apresentação no Auditório Municipal do espetáculo Maldito Sarapico, um conto musicado para crianças a partir dos 6 anos. No dia 17 de setembro, na Igreja de Santiago, em Monsaraz, realizou-se o espetáculo com José Farinha e Manuel Sérgio, Grupo Coral da Freguesia de Monsaraz, Granja Arte, e o Grupo Feminino de Cantares Alentejanos da Granja. Dia 17 de dezembro foi feita a apresentação na Praça da Liberdade do trabalho Cante de Natal entre Gerações, uma organização do município com o agrupamento de escolas, pelos alunos das AFES e primeiro ciclo, com o Grupo Coral da Casa do Povo de Reguengos de Monsaraz. Dia 18 realizou-se o concerto de Natal com o Coro Polifónico Eburai Música na Igreja Matriz de Reguengos de Monsaraz. No dia 19 tivemos uma reunião do CLAS, como sabem, é o Conselho Local de Ação Social. No dia 19 de dezembro houve uma reunião com a Associação Nacional de Municípios. Dia 20 de dezembro, Gala de Natal Séniores a Mexer no Pavilhão Multiusos. Dia 27 de dezembro tivemos mais uma reunião com a doutora Maria Filomena Mendes da ARS Alentejo, no âmbito da discussão do auto de transferência na área da saúde. No dia 5 de janeiro o Executivo recebeu o Grupo Coral da Casa do Povo de Reguengos de Monsaraz e um grupo de populares para o Canto aos Reis no Salão Nobre dos Passos do Conselho. No dia 6 de janeiro de 2023 foram sorteadas com transmissão streaming, sorteados com transmissão streaming, os prémios da iniciativa Natal é no Comércio Local, tendo sido entregue estes prémios logo no dia 9 de janeiro. No dia 7 de janeiro realizou-se o Canto aos Reis em Monsaraz. Dia 9 de janeiro deu início à ação governativa de modo descentralizado no Centro Logístico.
Com a descentralização da presidência, a autarca pretende ter uma maior proximidade aos serviços operacionais. No dia 12 de janeiro, o município de Reguengos de Moçarás iniciou o projeto Heróis da Fruta nas atividades de acompanhamento e apoio à família em Reguengos de Moçarás. Esta iniciativa enquadra-se no projeto educativo da autarquia para melhorar os hábitos alimentares diários dos alunos e resulta de um convite da Associação Portuguesa contra a Obesidade Infantil. No dia 14 de janeiro foram plantadas mais de 200 árvores na zona destinada ao parque de campismo do Festival Andanças, em Campinho. Esta iniciativa foi desenvolvida numa parceria que juntou a Associação Pé de Chumbo, a Câmara Municipal de Reguengos de Monsaraz, a Ala em Risco, a União de Freguesias de Campo e Campinho e a Associação Gente Nova de Campinho. Dia 17 de janeiro, reunião na CIMAC. Dia 17 de janeiro, também Conselho Geral da Comissão de Coordenação da Região Alentejo. Dia 18, com a presença da Sra. Ministra Ana Abrunhosa e dos seus secretários de Estado, onde foi apresentado o PO Regional. No dia 18 de janeiro, foi inaugurada na Biblioteca Municipal a exposição Saudades dos Capuchos, a exposição de fotografia da Fundação Eugénio de Almeida. Dia com a presença do curador e da senhora presidente da fundação. Dia 19 de janeiro retomou-se a ação presidência mais próxima com visitas às empresas Ritmo Campestre, à propriedade agrícola Herdade da Falcoeira e à queijaria Lacto Campo. Dia 20 de janeiro foi assinado o protocolo que formalizou a transferência de competências da ação social para o município de Reguengos de Moçarás, no Salão Nobre dos Espaços do Conselho. O ato decorreu durante a reunião do Conselho Local da Ação Social e teve a presença de José Ramalho, Sr. Diretor do Centro Distrital da Segurança Social de Évora. Dia 20 de janeiro, o Grupo de Ação Local de Reguengos de Moçarás reuniu na Câmara Municipal no âmbito do projeto Urban Link. Nesta quarta reunião foram apresentados e discutidos os primeiros resultados do Plano de Salvaguarda da Biodiversidade e Desenvolvimento Rural do Conselho de Reguengos de Moçarás e do Estudo de Viabilidade Financeira para a implementação de um sistema de transporte público em Reguengos de Moçarás. A 23 de janeiro, o Executivo do Município de Reguengos de Moçarás emitiu um comunicado onde expressa a sua preocupação relativamente à indefinição do início da construção do circuito hidráulico de Reguengos de Moçarás, bloco de rega de Reguengos. Dia 26 de janeiro, realizou-se reunião com o Sr. Padre Manuel José acerca da Jornada Mundial da Juventude. No dia 26 de janeiro, a Presidente deslocou-se a Lisboa para o início das comemorações do centenário da Casa do Alentejo em Lisboa, onde faz parte da Comissão de Honra. No dia 27 de janeiro, Filomena Mendes, Presidente da Administração Regional de Saúde do Alentejo, e Marta Prates, Presidente da Câmara Municipal de Reguengos de Moçarás, acompanhadas pelas equipas técnicas da Autarquia e da ARSA, visitaram, no âmbito do processo de centralização de competências na área da saúde, o Centro de Saúde de Reguengos de Moçarás e todas as extensões do Conselho para avaliar o estado de conservação dos edifícios e equipamentos. No dia 27 de janeiro, realizou-se reunião para a apresentação da equipa para a prevenção da violência em adultos e núcleo de apoio a crianças e jovens em risco da Unidade de Saúde Familiar de Reguengos. No dia 28 de janeiro, no Auditório Municipal, atuou o mestre António Chainho, o grande mestre da guitarra portuguesa, onde estreou o novo espetáculo e iniciou a turnê de 2023. Dia 30 de janeiro, às 18 horas, realizou-se reunião com o Centro Cultural Comiadense. No dia 31 de janeiro, a Sra. Presidente fez atendimento aos municípios na SUP, em Perolivas. O atendimento centralizado aos municípios é uma medida integrada na presidência mais próxima e tem como objetivo que cada cidadão se sinta parte integrante da vida do município e do Conselho. Dia 2 de fevereiro, houve apresentação de cumprimentos do Sr. Coronel Lourenço Azevedo, do Regimento de Cavalaria de Estremoz. No dia 2 de fevereiro, aconteceu a tomada de posse do Conselho Municipal da Juventude. No dia 5 de fevereiro, foi inaugurada a instalação artística no Centro Náutico de Moçarás, do projeto que venceu um concurso Arquinatur assinado pelo artista Ivo Andrade. No dia 31 de janeiro, no Polo de Reguengos de Moçarás da Universidade Popular Túlio Espanca, teve início o Laboratório de Fotografia Criativa, orientado pelo fotógrafo José Miguel Soares e realizado no âmbito do projeto artístico de inovação social Cotidianos. Dia 1 de fevereiro, o Executivo Municipal emitiu um comunicado em defesa da utilização do aeroporto de Beja para aumentar a capacidade aeroportuária da região de Lisboa. No dia 1 de fevereiro, no âmbito da iniciativa Presidência Mais Próxima, decorreram visitas
Em São Pedro do Corval, foram visitadas a Olaria Tavares, a Olaria Bolhão e o alojamento Casa Terracota, a Mercearia Três Queijos e a Escola de Futebol Benfica da Casa de Cultura de Corval. No dia 2 de fevereiro, iniciou-se o projeto Tempos Cruzados, integrado na Universidade Popular Túlio Espanca, polo de Reguengos de Monsaraz, com o propósito de promover a intergeracionalidade nas freguesias rurais do concelho. Estas atividades estão pensadas para os alunos do Jardim de Infância e Primeiro Ciclo e também para a comunidade sénior. Dia 3 de fevereiro houve reunião com os proprietários da farmácia Paulitos e Martins. No dia 3 de fevereiro realizou-se reunião com a Fundação Maria Inácia Perdigão Silva. No dia 3 de fevereiro reuniu-se a Sra. Presidente com a CAP, Confederação dos Agricultores de Portugal e a FENARREG, Federação Nacional de Regantes. O encontro decorreu na autarquia e em cima da mesa esteve o atraso no início da obra de construção do circuito hidráulico de Reguengos de Monsaraz e a possibilidade de constituição de uma associação de regantes de Alqueva. No dia 6 de fevereiro decorreu mais uma ação de conservação e proteção da saúde pública. O município de Reguengos de Monsaraz terminou mais uma campanha de controle de pragas através de trabalhos de desbaratização e desratização na rede pública de esgotos domésticos. No dia 8 de fevereiro lançou-se um novo canal de divulgação, o Visite Reguengos, para promover o setor do turismo nos meios digitais. No dia 12 de fevereiro retomaram-se as sessões no cinema do Auditório Municipal com uma sessão de cinema infantil onde estiveram presentes cerca de 180 pessoas. Dia 14 de fevereiro foi feita a entrega de fardamento adequado às equipas de higiene urbana. Dia 16 de fevereiro realizou-se reunião da equipa para a igualdade da vida local. Dia 17 de fevereiro, no âmbito da iniciativa Presidência Mais Próxima, decorreram visitas em Reguengos de Monsaraz visita em Reguengos de Monsaraz no âmbito do aniversário da CLIREG. É tudo, Sra. Presidente. Muito obrigada. Muito obrigada. Uma lista extensa de atividades. Algum comentário da parte dos senhores deputados? Algum pedido de esclarecimento? Sim, faz favor, Sr. Deputado. Bom, em primeiro lugar, cumprimentar todos aqui na sala, que estão lá em casa também a ver-nos. Eu queria deixar aqui duas notas. Em primeiro lugar, felicitar o Executivo por esta descentralização e pelo atendimento também poder ser feito nas freguesias. Agrada-me bastante, mas gostaria de tentar que a Sra. Presidente nos dissesse qual é o tipo de adesão que tem nestas freguesias mais rurais, onde sabemos que a maior parte das pessoas, portanto, são de uma faixa etária um bocadinho mais velhas e, por isso, também muitas vezes muito menos participativas e, portanto, é também bom perceber que tipo de adesão é que esta iniciativa tem vindo a ter. Depois, outra nota vem no sentido do projeto da distribuição de fruta nas escolas. Fiquei muito agradada, aliás, quando tomei conhecimento através das nossas redes sociais, porque é um programa que me fez muito feliz quando eu andava na escola e fiquei agradada por ter voltado, porque o objetivo continua a ser válido, que é realmente tentar fazer com que as pessoas tenham uma alimentação mais saudável. Portanto, o objetivo mantém-se e por isso também felicitar-vos por esta iniciativa que me parece muito interessante. Gostaríamos também de saber se esta iniciativa será para prolongar ao longo deste ano letivo e que tipo de aderência tem sido. Também, qual tem sido a cara destas crianças, porque eu lembro-me que a minha era de autêntico fascínio quando começou esta iniciativa há muitos anos atrás, quando eu andava no ensino primário. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada, Sra. Deputada. Relativamente à questão da descentralização, esta descentralização vem precisamente na tentativa de responder também à necessidade das pessoas mais velhas, como diz, das freguesias rurais, que têm dificuldade, e nós começamos a perceber isso às terças-feiras, no dia do atendimento no gabinete, que efetivamente havia pessoas que faziam um esforço grande para vir falar com a Presidente e que vinham das freguesias rurais e que apanhavam às
às vezes transportes de manhã e só podiam voltar depois ao fim da manhã porque de facto há essa dificuldade. E também um pouco nesse âmbito e no, um pouco também para responder a essa necessidade, percebemos que fazia muito sentido esta descentralização, esta presidência mais próxima. Relativamente à adesão, temos tido muito boas surpresas e é óbvio que, como qualquer coisa que é nova, há outros lugares onde é um bocadinho mais difícil. Mas aquilo que tem sido a adesão tem sido muito boa. Nós já estivemos em São Pedro do Corval, onde tivemos muita participação, também em Monsaraz, onde tivemos também muita participação, em Perolivas, onde tivemos menos participação, mas que também entendemos que foi a primeira vez e então com toda a certeza que para a próxima teremos mais. Eu acho que provavelmente, e acompanhar-me-ão talvez até nesta autocrítica, que tem um pouco a ver com o facto de esta divulgação ser nas redes sociais e há pessoas que não têm esse acesso, mais ainda pessoas das freguesias mais rurais. Vamos tentar, temos noção dessa questão e vamos tentar debelá-la o melhor possível e contorná-la o melhor possível, mas a adesão é boa e eu acho que sobretudo aquilo que tenho percebido é que as pessoas ficam felizes porque percebem que há uma presidente que se desloca ao local onde elas vivem e que sai do gabinete e que de facto tem interesse em procurá-las nos seus contextos de vida e ir ao encontro no fundo daquilo que são os seus problemas, as suas sugestões e as suas reclamações, como é óbvio. Depois, relativamente à questão dos heróis da fruta. Os Heróis da Fruta é um projeto que está a decorrer dentro da normalidade. Sei que tem havido por parte do nosso gabinete, da nossa equipa de educação e também por parte da minha adjunta do gabinete, que é quem está com esta área da educação, muita dedicação a este projeto. Houve ali algumas questões no início que tiveram a ver com combinar como é que as evidências nos chegavam e como é que nós depois podíamos fazer também chegar essas evidências a quem de direito, mas creio que o problema está contornado. Também há algumas vezes temos algumas questões com as entregas, às vezes tem que se trocar alguma fruta, mas tem sido muito pontual porque de facto quer da parte da equipa de educação, quer da parte da minha adjunta, da doutora Dina Simão, tem havido, e por parte obviamente dos professores, como é evidente, também dos auxiliares da ação educativa, tem havido aqui algo muito cuidado. A reação há de ser melhor para umas frutas, de maior estranheza para outras, mas efetivamente também aqui a grande questão é também, no fundo, trazer algum hábito aos alunos, às crianças, para todo o tipo de frutas, e o feedback que eu tenho é muito positivo. Eram só estas duas coisas, eu agora perdi-me. Pronto, muito obrigada. Obrigada, senhora deputada. Não sei se respondi, se pretende algum esclarecimento mais. Obrigada, muito obrigada. Obrigada, senhora presidente. Mais alguma intervenção? Passamos então. Ah, sim. Sra. Deputada Sandra, faz favor. Bom, não, obrigada. Eu tenho aqui uma questão que vou repetir, já é repetida, não é nova. Eu na última Assembleia coloquei-a e tinha a ver com a questão do estacionamento. Mais concretamente com o problema já antigo, portanto, não é de agora naturalmente, todos nós sabemos que vem muito de trás, que é muito complexo, que é uma situação difícil, mas eu na altura fiz uma pergunta à senhora Presidente sobre a questão do estacionamento, a propósito até do estacionamento pago, vamos dizer assim, de forma mais simplificada, que iria entrar em vigor no início deste ano. E na altura coloquei a questão de se haveria, ou se estavam pensadas, ou se iriam ser executadas outras medidas que pudessem de alguma forma, tendo em conta a falta de lugares e aquilo que iria acontecer, havendo lugares pagos, as pessoas vão procurar naturalmente
aqueles que não são, para fugirem aos lugares pagos, e sendo que no centro da cidade, além dos lugares serem poucos e os carros cada vez mais, os moradores não têm garagem na maior parte dos casos, estamos a falar ali no centro, e o problema naturalmente agrava-se. E agrava-se a tal ponto que as pessoas, e eu sei porque também vêm ter comigo, também me fazem relatos, também me manifestam preocupação, também me dizem que contactam a Câmara, também ou que falaram, ou que telefonaram, ou que me mandaram, ou vão mandar mail, e portanto sei também que estão a fazer estes contactos. O que é facto é que as pessoas, quando lhes dizem que vamos resolver, mas que não têm uma medida, alguma coisa concreta, pelo menos uma luz, e continuam desesperadas porque vão almoçar a casa e não têm depois onde pôr o carro, passam muitos, vários minutos dentro do carro às voltas a tentar encontrar é um problema real, que não é de agora, mas agora agravou-se naturalmente por estas questões todas que já referi. O que é um facto é que as pessoas vêm a ter, a última que aconteceu, eu estava a passar e alguém parou o carro, baixou o vidro e perguntou-me onde é que eu ponho o carro, este tipo de coisas, entre outras que já contei na última assembleia, de alguém que deixou de ir almoçar a casa, mora a poucos minutos de carro e deixou de ir almoçar a casa porque não tem onde estacionar o carro. A questão é, que resposta é que nós podemos dar, o que é que está a ser pensado para quando, alguma medida concreta, porque as pessoas que moram ali não podem ir pôr o carro. Eu sei de casos que vou escusar agora de estar aqui a dizer por várias razões, as pessoas não têm onde pôr os carros, se os tiram já é, às vezes evitam, quando podem evitar naturalmente, mas entre as pessoas que depois têm reações um bocadinho mais desesperadas e aquelas que são um bocadinho mais pacientes, elas precisam e procuram de facto respostas. A questão é, o que é que está na calha, alguma medida que esteja a ser pensada, porque de facto a situação está mesmo muito complicada para quem mora, não tem uma garagem e mora no centro da cidade. E de facto, repito, o problema não é de agora, e também sei que não é simples, mas as pessoas também desesperam porque cada vez têm mais dificuldades. Obrigada, Sr. Presidente. Posso, Sra. Presidente? Muito obrigada. Obrigada, deputada Sandra. Relativamente à questão do estacionamento pago, nós ou estamos ainda em período de audiência de interessados relativamente ao regulamento, ou ele já terminou, não sei, Sr. Vice-Presidente, ainda estamos no período de audiência de interessados e por isso nós vamos, depois de todas as questões que nos chegarem relativamente ao estacionamento pago e a este regulamento, vamos com certeza tê-las em conta dentro daquilo que é possível e em sede de regulamento incluir tudo aquilo que pudermos fazer. Isto relativamente à questão do estacionamento pago. Por isso, audiência de interessados, quem tiver neste momento alguma coisa ou alguma questão relativamente ao estacionamento, e a audiência de interessados significa sugestões, reclamações, é fazê-lo porque é exatamente o período certo, a altura certa, para que depois possam constar em regulamento. Portanto, no fundo, é uma consulta pública. O que está a acontecer na prática é o período de consulta pública para este regulamento. Isto relativamente à questão do estacionamento pago. Relativamente à outra questão que coloca, é uma questão que obviamente temos conhecimento e é uma questão que este Executivo, posso garantir-lhe, está a tomar todas as providências e a ter todas todos os cuidados e a tentar de facto resolver. É um problema que nos assola e é um problema que sabemos que existe, também sabemos que existe há muito tempo, mas temos algumas perspectivas e algumas expectativas para o conseguir resolver. Eventualmente a resolução passará pela aquisição de eventualmente alguns espaços, isso implica condições financeiras e nós temos que as ter para que isso aconteça. De qualquer forma, estamos a trabalhar nesse assunto. Está bem? Não sei. Tá.
A questão aqui era mesmo essa. São as dúvidas das pessoas para, para um problema que, como eu disse, e a senhora Presidente também repetiu, todos sabemos, é antigo, não é de agora, que também não se resolve com um toque de magia, sabemos isso, temos essa noção, não vamos aqui fazer de conta que isto resolve facilmente. A questão é que, depois, na vida prática das pessoas, isto tem muito impacto todos os dias. De quem mora no centro, eu não estou a falar de outras questões, de quem vai ao centro e não tem onde pôr o carro, isso é completamente diferente, estamos a falar de quem mora e tem que fazer cargas, descargas, enfim, aquelas coisas todas que nós sabemos. É disso que estamos a falar, que impacta na vida das pessoas todos os dias e que tem influência a vários níveis. Era só isso. E as pessoas procuram, perguntam e confirmam-me de facto que lhes chegam perguntas e que lhes chegam preocupações das pessoas concretas que moram para isso, em relação a este assunto. Pelo menos algumas dizem mesmo que já contactaram, que telefonaram, ou que vão, ou que perguntam. Pelo menos dizem. Senhora deputada, esta não é uma preocupação exclusiva sua. Não, eu não disse que é. E é uma preocupação nossa de há muito tempo. E por nós termos noção deste impacto e que causa impacto, é que estamos a procurar resolver. Nós não nos podemos esquecer que a questão do estacionamento se veio deteriorando ao longo do tempo. Nós, com algumas obras que aconteceram anteriormente, perdemos muitíssimos lugares de estacionamento. Obviamente que ficámos todos penalizados em relação a essa situação. Também por percebermos o impacto na vida das pessoas, não só dos moradores, mas também do comércio local, por exemplo, é que tivemos o cuidado de auscultar o comércio local e de perceber junto daquelas lojas qual era a opinião relativamente ao estacionamento pago, porque esse também é um impacto, o facto de ter uma loja aberta e nunca haver um lugar para estacionar quando se quer ir comprar um carro de linhas, por exemplo, ou um pão, o que seja. Portanto, esses impactos que acabam por ser em duas frentes, né, nós temos a plena noção deles. Agora, nós não vamos, e isto é ponto assente, e tenho dito muitas vezes, e tenho assumido perante os reguenguenses, tenho assumido perante a oposição, tenho assumido perante os nossos operacionais. Pedimos alguma paciência, como é evidente, na resolução de problemas que se vieram acumulando ao longo de 40 e não sei quantos anos. Claro que este não vai ser o nosso discurso para sempre, evidentemente que não, mas quando nós chegamos a um ano e pouco, este tem que continuar a ser o nosso discurso. Nós levamos 14 ou 15 ou 16 meses de governação contra uma governação com toda a legitimidade, não era a nossa, certo? Por isso, temos assumido que estamos a fazer o nosso trabalho, que estamos a fazer o nosso percurso, mas que precisamos de alguma paciência, porque não vamos de forma nenhuma, isto é assumido por este executivo, não vamos ser capazes num ano e pouco, em dois anos eventualmente ou três, de resolver ou quatro, de resolver todos os problemas que existem neste concelho. Ainda assim, convido a fazer uma reflexão a todos aqueles que já estão resolvidos, que estão em fase de quase solução e não nos concentrarmos apenas naqueles que ainda não estão resolvidos por incapacidade até de alguma forma financeira, posso assegurar-lhe isso. Nós precisamos de bolsas de estacionamento mais próximas do centro da cidade. Qualquer um de nós que aqui está sabe isto, qualquer uma pessoa que nos esteja a ouvir em casa sabe disto, isto é óbvio, não é preciso ter, não é preciso ser governante, nem deputado, nem presidente de câmara, nem vereador para perceber de facto que precisamos de bolsas de estacionamento e o mais próximo do centro da cidade possível, mas isso, como é evidente, obriga a algum investimento financeiro da parte do município. Também todos sabemos, subejamente, qual é a condição financeira deste município. Por isso, entendo a pergunta, considero-a extremamente pertinente, até porque todos sofremos do mesmo mal. Agora, de facto, como temos assumido para toda a comunidade, não vamos conseguir de um dia para o outro resolver todos os problemas, mas estamos muito atentos e com toda a certeza a trabalhar muito afincadamente para que isso aconteça com a celeridade possível, porque estamos cá para isso mesmo, para melhorar as condições de vida dos reguengueses. Muito obrigada, Sra. Deputada.
Sim, eu tive o cuidado de dizer que era, ponto número um, um problema antigo, ponto número dois, difícil, não se espera resolver facilmente, não tenho a pretensão, que é minha preocupação, muito pelo contrário, houve muitas iniciativas, algumas do PSD, enquanto oposição, em que nós, em conjunto, debatemos esse assunto e era uma preocupação nossa e continua a ser, naturalmente não mudou. A coerência, reconheço-lhe, e portanto não estou aqui todo a dizer que não está preocupada, nem pouco mais ou menos, não tenho essa pretensão, mas é pura e simplesmente porque conheço bem o problema e não só, porque as pessoas vêm a ter comigo e me fazem a pergunta e cobram, e portanto eu naturalmente lancei-a novamente, até porque em dezembro eu perguntei se havia medidas concertadas, tendo em conta a entrada em vigor do estacionamento pago ou não, e na altura ficou assim, sem ser nada muito concretizado, e como entretanto já passou, e de uma forma muito concreta, o que é que mudou? Mudou o facto de haver pessoas que têm à porta de casa estacionamento pago agora e que depois têm um lugar vago, porque ele é pago, e não o podem deixar perto de casa e o lugar está lá vago, não vão pagar para ter o carro ao pé de casa. É nesse sentido, daquilo que mudou e das preocupações que as pessoas também me fazem chegar a mim, assim como chegam naturalmente muito mais a si, por razões evidentes, mas é essa a questão e é essa a nossa obrigação de colocar aqui as questões, até para que as pessoas percebam que a Assembleia também está atenta e também coloca as questões em nome deles, como eles nos colocam a nós. Aliás, muitas vezes lhes digo que eles próprios podem e devem também intervir e ir às reuniões de Câmara e colocar as questões ou ir ao atendimento, naturalmente. Mas de facto todos concordamos que não é um problema fácil de resolver, naturalmente, nem estamos à espera e sabemos as condições financeiras, com certeza. Bom seria que não fosse assim. Obrigada. Sr. Deputado José Luís, faz favor. Não, só dizer-vos que corroboro um bocadinho a opinião da deputada Sandra. Também já me aconteceu a ser abordado por algumas pessoas e parece-me que a problemática é que, de facto, o estacionamento pacto está a criar uma zona ali de pressão adjacente, portanto, ao centro da cidade. Deixar-vos também, tenho a informação que o PS terá feito uma proposta de cartão de residente para estacionamento gratuito. Portanto, penso que poderá ser considerado e que poderá ser o princípio de uma solução, julgo eu. Muito obrigado. Deputado Mundo, faz favor. Queria só referir aqui relativamente ao estacionamento pago. Eu creio que acabou por ficar resolvido um problema. Por exemplo, eu não resido no centro da cidade, resido fora do centro, e o que acontece é que praticamente todos os dias tenho a necessidade de ir ao centro da cidade ou por um serviço do município, ou para ir aos bancos, ou até ao comércio, e o que acontece hoje é que, felizmente, tem estacionamento todos os dias. Isso não acontecia no passado. Ou seja, para resolver um problema, por vezes cria-se outro. Mas realmente o problema, para quem não vive no centro, ficou resolvido. Eu não conseguia estacionar no centro da cidade para ir aos serviços, para ir à banca, para ir aos serviços do município, para ir ao comércio. E neste momento já consigo, com um mal maior, que é ter que colocar 20 cêntimos durante 15 minutos que vou fazer aquilo que tenho a fazer, mas a verdade é que esse problema ficou resolvido. O problema do estacionamento dentro da cidade realmente é um problema. Também há aqui um lado político que tem que ser visto e se calhar pensado de outra forma, que é se queremos carros dentro da cidade ou se queremos, e isso também terá muito relacionado com aquilo que será o futuro dos transportes públicos. Se o Estado Central também acha que vale a pena o interior ter transportes públicos, vamos ver se conseguimos ter num futuro próximo, e isso será um problema que também poderá ficar resolvido de alguma forma a nível de estacionamento. Mas realmente é um problema urbanístico de todas as cidades no seu centro. Não houve um planeamento para estacionamento de carros, houve um planeamento para a circulação de pessoas de veículos e de carros de burro no passado, e não houve para estacionamento, e isso é um problema que ficou patente e que será solucionado com bolsa de estacionamento, mas terá que ser, como disse a Sra. Presidente, o município a adquirir espaços centralizados para fazer essas mesmas bolsas com os custos inerentes que isso terá para o município. Muito obrigada.
Eu queria só pedir à Sra. Presidente, uma vez que falou que estamos neste momento num período ainda de consulta pública, como é que as pessoas poderão fazer chegar esse seu parecer, essa sua opinião? Por e-mail. Sra. Vice-Presidente, qual é o e-mail, por favor, para onde se pode fazer a reclamação? A reclamação ou alguma sugestão? Enfim, para onde, sim, exatamente, a reclamação ou a sugestão. Sim, sim, claro. Como o Sr. Vereador Esmeralda está. Em primeiro lugar, boa noite a todos. Cumprimentar os deputados, a mesa e a todos os presentes. Portanto, é um contributo, está em consulta pública, é um contributo e podem enviar para o e-mail geral do município. Ah, muito bem. Que será depois, após os 30 dias, será depois divulgado e estudado todos os contributos. De qualquer das maneiras, eu tenho ouvido aqui a deputada Sandra e depois agora o deputado José Merca e queria esclarecer duas ou três situações, para ficar um bocadinho esclarecido. Em relação ao estacionamento pago e desde o dia 9 de janeiro que ele acontece, se há uma evidência que todos nós temos e quem está na praça é a diferença e a facilidade com que os reguenguenses e os turistas estacionam na praça e têm acesso aos seus serviços, à restauração, aos seus aumentos locais, por exemplo, e principalmente ao comércio local. E isso acontece, temos lugares disponíveis, quer neste momento, e já nos aconteceu a todos, certamente, a mim já me aconteceu várias vezes, não só no estacionamento pago, como também no estacionamento não pago, passou a haver lugares. Eu penso que os reguenguenses tomaram consciência e muitos deixam o carro em casa, certamente passaram-se a deslocar a pé ou de outros meios, mas de certa forma deixaram de utilizar o automóvel para ir até ao centro da cidade. E isso gerou e tem gerado lugares livres de estacionamento. Criámos também ali, na rua Conde Monsaraz, mais 10 lugares de estacionamento. Não é essa a solução, mas é uma ajuda. Em relação aos moradores locais, nós tivemos esse cuidado e até hoje, deputada Sandra, nós temos duas reclamações de dois residentes. A Câmara não tem conhecimento de mais reclamações. Se tiver, estou disponível, agradeço que me informe para eu conseguir tratar, ou tentar conseguir tratar. Um dos residentes, penso que a situação está solucionada dentro do que é possível, mas com a compreensão do munícipe. Há um ou outro que não está, estamos a falar com o munícipe no sentido de tentarmos encontrar uma solução que vá de encontro às necessidades do mesmo. Não é fácil, mas pronto, estamos a tentar resolver. De qualquer das maneiras, como poderia ser um problema e para ser um problema tem que ter alguma dimensão, sabendo que mesmo que exista só o munícipe, é um problema, mas enfim, tem a sua dimensão, e aqui o que me parece é que se está a ter uma conversa em que parece que temos aqui um problema com alguma dimensão que não existe. Neste momento não existe, porque, repito, o município tem uma sugestão, uma reclamação, um contributo de dois residentes do centro. De qualquer das maneiras, como tenho alguma sensibilidade sobre o tema, neste momento o município está a fazer um levantamento rigoroso sobre a quantidade de munícipes que habitam no centro da cidade. E aí vamos ver se efetivamente quantos, porque quando nós damos estacionamento a um residente da zona, temos que depois ter a capacidade de dar a todos. Não podemos só dar a um, nem a dois, nem a três. Nem só aos que reclamam, ou damos a um, ou damos a todos, ou não damos a nenhum. E aí poderíamos voltar a ter um problema. Se vamos supor que temos 50 ou 60 munícipes que moram no centro da cidade, se vamos dar 60 autorizações de estacionamento, vamos ficar novamente sem estacionamento. Estamos a fazer um levantamento rigoroso sobre a efetividade da quantidade de munícipes que habitam e que residem e que necessitam do estacionamento. Após esse levantamento que teloaremos antes do final da consulta pública, teremos em condições de afirmar com todo o rigor se efetivamente existe um problema ou se existe uma situação pontual que se poderá resolver de outra forma.
E é tudo. Muito obrigado, Sr. Vice-Presidente. Sr. Deputado. Sr. Vice-Presidente, eu começo por agradecer para já a informação sobre a questão do levantamento. Eu peço desculpa estar a falar de costas, mas é que depois não consigo falar para o microfone, está bem? Pronto. Em relação à questão do levantamento, de facto parece-me que é muito importante, porque nós precisamos saber, ter números para poder tomar decisões. Saúdo o Executivo pela iniciativa. Depois quero deixar aqui claro, porque não sei se fui bem entendida, eu não estou aqui a acentuar um problema, tomara eu que ele não existisse, e também quero deixar claro que houve uma parte que foi resolvida e é muito importante. Estamos todos de acordo que houve uma parte que foi resolvida e tem de ser, naturalmente, isso tem de ser saudado. Ninguém está a pôr isto em causa. Mas temos um outro problema que também não podemos escamotear. Ele existe, e Sr. Vice-Presidente, nesse caso eu tenho mais queixas do que lhe chegaram a si, porque a mim não me chegaram só duas. Não são queixas formais, naturalmente. Então entramos naquele problema, por isso é que eu disse, as pessoas falam, mas muitas vezes não vão concretizar e não vão aos sítios certos. Agora, posso lhe dizer que o problema não é um problema pontual, é um problema que afeta muita gente do centro da cidade. Comigo já falaram muito mais do que duas pessoas e estamos a falar da questão dos residentes, que de facto não têm ali no centro, ninguém tem uma garagem, é muito raro ver. E estamos a falar de uma série de ruas à volta, neste caso, da Praça da Liberdade, e com a questão do estacionamento pago. Há pessoas que têm o estacionamento pago à porta, mas eu não estou só a falar dessas, estou a falar das outras, mas não têm o estacionamento à porta, e são muitas, não têm onde pôr os seus carros, na zona onde moram ou perto, e perdem muito tempo à procura, irritam-se muitas vezes porque querem fazer a sua vida e não podem, e de facto muitas já falaram comigo e não foram só duas, e portanto de facto é um problema. O levantamento é importante, mas não é uma questão pontual, não são dois ou três que estão insatisfeitos ou que estão aqui a tentar fazer parecer que o problema não existe ou que ele é mais pequeno. Ele tem uma dimensão que, infelizmente, nesse aspecto, a nossa cidade está muito, muito à frente, está muito na linha da frente, já há muito tempo, e nós sabemos, há pouco a senhora Presidente referiu isso, é muito importante, foram feitas obras no centro da cidade que eliminaram muitos lugares de estacionamento. Esse foi mais um contributo, entre outros. Cada vez também há mais carros, obviamente, e, portanto, com menos lugares e com mais carros, e com mais lugares pagos, naturalmente isto é difícil, e quem mora no centro não tem uma garagem, portanto, tem que pôr o carro em algum sítio, não vai pôr o carro longe, num parque que seja disponível, não vai pôr o carro a pagar o dia inteiro, a semana toda, todo o mês, todo o ano, não pode ser. Então, estamos a falar de um problema que sim, tem muita gente envolvida, mas sobre isso nós podemos até falar fora desta Assembleia, e já agora, se o Sr. Presidente, se o Sr. Vice-Presidente tiver disponibilidade, eu própria posso fazer uma reunião e podemos falar. Podemos fazer. Sim, era isso que eu queria dizer. Portanto, eu teria todo o gosto em recebê-la para falarmos sobre o tema e para que vemos em concreto o número de munícipes e de conhecimento que você tem, porque eu não tenho. Eu tenho duas, está bem? E estou à disposição, está bem? Sr. Deputado, faz favor. Eu queria só dar a informação de que, de facto, a proposta que o PS fez não era uma proposta global para todos os moradores, era uma proposta para os moradores que residem nas zonas que neste momento são pagas. E, portanto, porque neste momento um morador que reside numa zona que neste momento tem estacionamento pago e que não tenha uma garagem privada, pois terá que ir estacionar longe de casa, quando muitas vezes tem os lugares à frente de casa disponíveis. Portanto, aqui a proposta do PS seria exclusivamente para os residentes, especificamente nessas três zonas, o que são três zonas pagas de estacionamento. Muito obrigado. Mais alguma intervenção, Sr. Presidente? Só uma chega muito pequenina. Faz favor. Mas o levantamento que nós estamos a fazer também inclui, Sr. Deputado, essas zonas. E aquilo que o Sr. Vice-Presidente estava a dizer, e agora pense comigo, aquilo que o Sr. Vice-Presidente estava a dizer é precisamente isto. Se nós chegarmos à conclusão que os moradores são mais do que os lugares de estacionamento, os moradores naquelas zonas são mais do que os lugares de estacionamento, ficamos com dois problemas. Ficamos com o problema de... Ficamos com mais descontentes do que contentes e ficamos com o problema de quem vier para estacionar fora de que não viva ali, não tenha mesmo lugar nenhum para estacionar. Portanto, é preciso equacionar aqui as propostas quando se fazem, porque tem que se fazer com responsabilidade, não é? Obrigada. Sr. Deputado Eduardo, faz favor. Boa noite a todos. Era mesmo só para perguntar, até quando é a consulta pública? Até quando é a consulta pública? Sim, sim. Eu,
Eu não tenho presente a data, mas posso informá-lo segunda-feira, se assim me permitir. Mas existe edital de publicação? Já foi publicado, eu não sei dizer a data, mas eu posso lhe confirmar segunda-feira. Ok, muito obrigado. Senhora Presidente, dá-me licença. Faz favor. Eu acho que se calhar ajudava para o Senhor Deputado consultar o site do município, porque está lá o edital e ainda podíamos dar a informação aqui durante a Assembleia Municipal, está bem? Sim, muito obrigada. Obrigado. Mais alguma intervenção? Sr. Presidente Nuno Pinto, faz favor. Sim. Eu gostaria de saber qual é a parte do site em que está o edital da consulta pública. Não consigo achar. Eu não faço ideia porque eu não fui ver. Mas a senhora Presidente da Câmara diz que está lá. Eu não tenho conhecimento do separador exato onde está o edital, mas creio que está publicado. Penso que está publicado. Se não está publicado, eu já o assinei há algum tempo. Doutor Nelson, consegue-me esclarecer? Eu não vou pesquisar, se não se importam, portanto. Sr. Deputado José Luís Merca, faz favor. E só dizer que, obviamente, que a proposta que o PS fez é, obviamente, uma proposta responsável, mas também é óbvio que não nos cabe a nós depois averiguar e ir contar, de facto, mas penso, e não preciso de ter um conhecimento muito profundo, penso que não haverá assim tantos residentes e, portanto, poderá ser efetivamente uma solução, ou pelo menos um princípio de solução, que será muito mais fácil até do ponto de vista financeiro do que encontrar as tais bolsas de estacionamento, se bem que, se calhar, se houver alguma criatividade, talvez as consigam encontrar. Muito obrigado. Alguém, por acaso, já tem informação relativamente ao edital? Não, então posso, Senhora Presidente? Faz favor. Mesmo só para encerrar o tema. Sim. Quando diz que há poucos residentes, significa que aqueles estacionamentos que ali estão são para todos os reguenguenses e não só para os residentes. Era aquilo que estávamos a tentar explicar há pouco. É preciso perceber quantos residentes é que há para aqueles lugares onde os lugares são pagos. Porque pode efetivamente acontecer, e provavelmente também não tem esses números, pode provavelmente acontecer haver até mais residentes do que lugares de estacionamento. E aí, era o que eu estava a dizer há pouco, ficam os reguengueses todos privados de estacionar nesses lugares. Portanto, é preciso encontrar aqui um equilíbrio, e é isso que estamos à procura, é desse equilíbrio. E com certeza que o encontraremos. Obviamente. Muito obrigado. Então, terminado este ponto sobre a apreciação da atividade do município, que é unicamente para conhecimento, como sabem, passávamos ao ponto 2, que também é meramente para conhecimento, não é para tomarmos qualquer posição, que é relativamente à autorização prévia no âmbito da lei dos compromissos e pagamentos em atraso, informação de compromissos plurianuais assumidos. Senhora Presidente. Muito obrigada, Senhora Presidente. Informar então esta Assembleia que na reunião de Câmara do dia 14 de fevereiro de 2023 demos então esta informação de autorização prévia de assunção de compromissos plurianuais. São despesas que deram lugar em encargos orçamentais em mais de um ano económico e estas despesas são as seguintes. Procedimento número 35... CPV-ACP 2022, aquisição de serviços para sistemas de impressão e cópia por um período de 36 meses no valor de 71.806,32€, acrescidos de IVA à taxa legal em vigor. Também o procedimento número 45, CPV-ACP 2022, aquisição e distribuição de leite escolar para o ano letivo 2022-2023 por lotes com o valor de 18.055 euros
4,70€ acrescidos de IVA à taxa legal em vigor. Procedimento número 46, CPV-ACP 2022, aquisição de serviços de transporte de alunos MESAI. MESAI significa medidas de suporte à aprendizagem e inclusão. Alunos cadeirantes do Conselho de Mourão, até final do ano letivo 2022-2023, no valor de 24.360 euros, isento de IVA. E procedimento número 32, CPV-ACP 2022, aquisição de serviços para o ensino do inglês nos jardins de infância do Conselho para o ano letivo 2022-2023, com o valor de 6.138 euros, isento de IVA. Esta informação foi dada, como disse há pouco, na reunião de Câmara realizada no passado dia 15 de fevereiro de 2023. Muito obrigada. A Assembleia tomou conhecimento. Passamos então ao ponto 3. Revisão número 1. Ao Plano Plurianual de Investimentos 2023-2027 e Orçamento 2023. Senhor Presidente, dou-lhe a palavra. Muito obrigada. Esta é a primeira revisão ao nosso Plano Plurianual de Investimentos 2023-2027 e Orçamento 2023. Foi também apresentada esta proposta na reunião de Câmara do dia 15 de fevereiro de 2023 e aprovada por unanimidade. Esta proposta diz então respeito a esta revisão. Vou deixar aqui em traços gerais o que é que aconteceu para que existisse esta revisão. Nós já tínhamos dito, creio que em sede reunião de Câmara, Assembleia Municipal ainda não, que é normal que a quarta renda trimestral da E-Redes entre até ao dia 31 de dezembro do ano civil a que diz respeito. Ora bem, nós não aconteceu, parece que pela primeira vez em muitos anos não aconteceu assim, logo nós não pudemos inscrever em sede de orçamento esta renda no valor de 146.400 euros. Portanto, esta revisão deve-se essencialmente à inscrição deste valor. Também aproveitamos esta revisão, no fundo, para inscrever aqui na receita, no reforço da receita, 87.600 euros do projeto Mais Digital para a modernização e digitalização do serviço de urbanismo e também do projeto Erasmus Mais, dois projetos Erasmus Mais que não estavam inscritos, no valor de 22.800 euros, os projetos BIANG e H2O. Isto prefaz na receita um reforço de 256.800 euros. Ao mesmo tempo, reforçámos na despesa este projeto Mais Digital, o software, ferramentas e utensílios, também já designadamente andaimes, também já e materiais de carpintaria, também já deixámos mais do que uma vez patente, portanto, nas reuniões de Câmara e perante os reguenguenses da necessidade enorme de adquirir material, portanto, foi incluído na despesa este material, materiais de carpintaria e ferramentas e utensílios, um no valor de 15.500 euros e outro de 20.000 euros. Também houve um acerto relativamente à eletricidade das instalações e da iluminação pública e depois aquisição de serviços, mais algumas aquisições de serviços e obviamente depois debitado do lado da despesa, no reforço da despesa, os projetos que disse há pouco, Erasmus Mais, H2O e também B e Yang. Relativamente à questão das diminuições da despesa, fez-se também aqui algumas alterações para, no fim, como sabemos, tem que haver este equilíbrio orçamental de 256 mil de reforço da receita e depois também 256.800 euros no lado da despesa. Deixar claro aos senhores deputados municipais que esta revisão no orçamento tem um peso apenas de 1%, portanto não tem propriamente a ver com alguma coisa ou alguma questão
de falha de orçamento ou de algum orçamento que tenha sido mal elaborado, não, efetivamente tem aqui apenas este peso e deve-se fundamentalmente à inscrição então de dois projetos do anterior executivo que não estavam inscritos e também da entrada desta quarta rede trimestral, desta quarta renda, perdão, trimestral da E-Redes já em janeiro de 2023, o que nos obrigou, obviamente, a ter que inscrever mais tarde e não na altura da elaboração e da apreciação e discussão e votação do orçamento. Foi ainda em 2022, portanto, esta quantia nunca podia ter estado inscrita, uma vez que só entrou em 2023, mas diz respeito a 2022. Muito obrigada. Muito obrigado pelo esclarecimento. Algum comentário? Algum pedido de esclarecimento? Penso então que estamos em condições de votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado esta primeira revisão por unanimidade. Ponto 4 da nossa ordem do dia. Transferência de competências para os órgãos municipais no domínio da ação social, ano 2023. Muito obrigada, Sra. Presidente. Como todos sabemos, já também há muito tempo o Governo transferiu para as autarquias três áreas de competências: competências na área da saúde, competências na área da educação e também competências no domínio da ação social. Esta transferência de competências inicialmente na redação inicial do número 4 do 24º Decreto da Lei 55 de 2020, 12 de agosto, dizia que então que as transferência de competências para os órgãos municipais no domínio da ação social teriam que acontecer até 31 de março de 2022. Fomos recebendo depois várias alterações. A primeira alteração ao decreto permite então que o prazo seja de 31 de março de 22, pudesse ser prorrogado até 1 de janeiro de 2023, ou seja, que as autarquias, em vez de os municípios, em vez de obrigatoriamente receberem estas competências na área da ação social até 31 de março, pudessem recebê-las até 1 de janeiro de 2023. Vem mais tarde uma segunda alteração a esta lei que diz que este 1 de janeiro de 2023 pode ser prorrogado até 3 de abril de 2023 pelos municípios. Uhum. Entendeu o município de Reguengos de Monsaraz não assumir no dia 1 de janeiro de 2023, mas apenas no dia 1 de fevereiro de 2023. Aproveitámos o janeiro para uma campanha junto dos interessados, no fundo, nestas questões destas alterações. Temos a certeza absoluta, até porque há aqui uma alteração ao local de atendimento, temos a certeza absoluta de que deve haver o mínimo de constrangimentos e o mínimo de transtorno às pessoas que precisam, de facto, aos utentes destes serviços, até porque sabemos que normalmente são utentes um pouco mais vulneráveis, e aquilo que entendemos foi que precisávamos do mês de janeiro para ter a certeza absoluta de que tudo decorreria da melhor forma. Assim aconteceu, nós assumimos as funções a partir do dia 1 de fevereiro e, no fundo, esta proposta o que vem aqui fazer é justificar, no fundo, este período entre 1 de janeiro e 1 de fevereiro, sendo que o 1 de fevereiro estava perfeitamente dentro daquilo que era o quadro legal, uma vez que este se prolongava então até março. Portanto, nós assumimos a 1 de fevereiro. Muito bem, muito obrigada. Portanto, de alguma forma, o que esta Assembleia vai fazer, vai pronunciar-se sobre este espaço que, temporal. Exatamente, sobre este espaço temporal, sendo que neste momento as competências estão assumidas pelo município. Algum pedido de esclarecimento? Então penso que estamos em condições de votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado por unanimidade. Ponto 5 e último da nossa ordem do dia.
mapa anual global de recrutamentos para o ano 2023. Dou-lhe mais uma vez a palavra, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. O mapa de pessoal do município de Reguengos de Monsaraz para o ano 2023 foi aprovado em sessão ordinária da Assembleia Municipal em 28 de dezembro de 2022 e nos termos do número 6 do artigo 30, o mapa anual de recrutamentos deverá ser aprovado durante o primeiro trimestre do respectivo ano orçamental, portanto estamos a fazê-lo agora, contendo os postos de trabalho discriminados por departamento governamental, órgão ou serviço, carreira e categoria, modalidade de vinculação, tempo indeterminado ou a termo. Esta proposta foi apresentada no dia 15 de fevereiro de 2023 no órgão executivo e foi aprovada por unanimidade. No fundo é o mapa de pessoal, mas agora aqui com os postos de trabalho discriminados por departamento, órgãos e serviços, carreira e categoria, modalidade de vinculação, tempo indeterminado ou a termo. Obrigado. Muito obrigada eu. Todos tivemos a oportunidade de consultar o documento. Algum comentário, algum pedido de esclarecimento? Penso que estamos então em condições de votar também. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado por unanimidade o mapa anual global. Chegamos ao fim da nossa ordem do dia e entramos neste momento no período dedicado à intervenção do público. Portanto, se alguém dos presentes quiser fazer alguma intervenção, faz favor. É este o momento. Parece que não. Assim sendo, passamos para a leitura da ata minuta, pode ser? Ah, sim, claro. Acho que está. Minuta da ata da sessão ordinária da Assembleia Municipal de Requengos de Monsaraz, ocorrida no dia 24 de fevereiro do ano 2023, na sede da SUPA, Sociedade de União e Progresso Aldematense, em São Pedro do Corval. No período de antes da ordem do dia, foi aprovada a transmissão das reuniões via streaming. A Sra. Presidente da Assembleia deu nota da constituição do Grupo Municipal do Partido Socialista e respectiva composição. Fez uma breve análise do mapa de correspondência e, sobre o mesmo tema, interveio também a deputada Sandra Silva. Usaram da palavra os representantes da Assembleia Municipal nas várias comissões para fazer ponto de situação nos trabalhos. A Sra. Presidente da CPCJ apresentou o relatório desta comissão relativo ao ano 2022 e usaram novamente a palavra a deputada Sandra Silva, o deputado José Merca, a deputada Adriana Amador e o deputado Nuno Lavaredas. Relativamente à aprovação da ata da sessão ordinária realizada em 9 de setembro de 2022, esta foi aprovada por unanimidade. No período da ordem do dia, em relação à apreciação da informação escrita da Sra. Presidente da Câmara Municipal sobre a atividade do município, teceu algumas notas a Sra. Presidente da Câmara Municipal de Requengos de Monsaraz, colocou questões à deputada Vânia Ramalho e à deputada Sandra Silva. Usaram ainda a palavra os deputados José Merca e Nuno Lavaredas e realizou alguns esclarecimentos o Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal sobre a temática alusiva ao estacionamento. No ponto relativo à autorização prévia no âmbito da Lei dos Compromissos e Pagamentos em Atraso ou Informação de Compromissos Plurianuais Assumidos, partilhou alguns esclarecimentos a Sra. Presidente da Câmara Municipal. No ponto 3, revisão número 1 ao Plano Plurianual de Investimentos 2023-2027 e Orçamento 2023. Partilhou os esclarecimentos a Sra. Presidente da Câmara Municipal e este foi aprovado por unanimidade. No ponto 4, transferência de competências para os órgãos municipais no domínio da ação social, ano 2023. Partilhou alguns esclarecimentos a Sra. Presidente da Câmara Municipal e esta transferência foi aprovada por unanimidade. No ponto 5, mapa anual global de recrutamentos para o ano 2023.
Partilhou alguns esclarecimentos a Sra. Presidente da Câmara Municipal e o documento foi aprovado por unanimidade. No período de intervenção do público não tivemos qualquer intervenção, portanto está a terminar a leitura da ata minuta. Não sei se há alguma questão. Obrigada. Algum comentário à ata minuta? Então, estamos em condições de nos pronunciar. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovada por unanimidade a ata minuta. Chegamos ao fim da nossa Assembleia. Muito obrigado a todos pela forma democrática e respeitosa como decorreu a Assembleia, pela intervenção de todos. Penso que foi uma Assembleia interessante e congratulo-me porque, fazendo uma pequena análise desde que iniciamos o mandato, creio que temos evoluído na maturidade das nossas Assembleias, apesar do tempo ainda ser curto. Congratulo-me com isso. Um bom fim de semana para todos e até abril, presumo eu. Se houver alguma coisa antes, cá nos encontraremos. Uma boa noite e muito obrigada.